Gostaria de agradecer a presença de todos nessa 18ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 14ª legislatura da Câmara Municipal de Itapevi. Solicito a mesa de apoio que libere o registro de presença dos nobres vereadores. Havendo número regimental sob a posição de Deus, declaro instalada a presente sessão. Solicito ao segundo secretário, ao vereador a quem indicar, que efetue a leitura de um trecho bíblico. Bom dia a todos. Josué, capítulo 1, versículo 7. Tão somente esforça-te e tem muito bom ânimo para teres o cuidado de fazer conforme toda a lei que meu servo Moisés te ordenou. Dela não te desviareis, nem para a direita e nem para a esquerda, para que prudentemente te conduzas por onde quer que andares. Amém. Solicito ao senhor secretário que faça leitura aos requerimentos de minuto de silêncio em homenagem póstumas, senhora Wanda Freire da Costa. Excelentíssimo senhor Rafael Alan, presidente da Câmara Municipal de Itapevi, Júlio Portela, vem respeitosamente a presença de Vossa Excelência requerer um minuto de silêncio na sessão do dia 10/6/2019, pelo falecimento da irmã Wanda Freire da Costa, ocorrido no dia 5/6/2019. Solicito que seja enviada nota ao endereço dos declarados abaixo, para que os mesmos sejam informados sobre essa singela homenagem póstuma. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri. Itapevi, 6 de junho de 2019, Júlio César Portela, vereador. Em homenagem póstuma, senhora Wanda, cumpriremos um minuto de silêncio. Solicito ao senhor secretário que faça leitura dos projetos que se encontram em pauta para serem lidos, encaminhados às comissões e que desde já se encontram à disposição dos senhores vereadores para receberem emendas. Ata da 17ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 14ª legislatura. Mas está aqui na sequência. Não, mas a gente pulou. Tá. Os projetos. Processo número 113/2019. Projeto de lei número 97/2019. Interessado, Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: dispõe sobre
a disponibilização de atendimento prioritário a pessoas com fibromialgia no município de Itapevi. Autora, Camila Godoy da Silva Rodrigues, PSB. Eu já tenho esse processo número 134/2019. Projeto de lei número 098/2019. Interessado: Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: dispõe sobre o desembarque de mulheres e idosos no transporte público e da outras providências. Autor: Yasser Issa Corani, PSB. Processo número 135/2019. Projeto de lei número 099/2019. Interessado: Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: dispõe sobre a instituição do programa Emprego Cidadão aos participantes de programas de tratamento de dependente química na cidade de Itapevi e cria o selo ressocializa as empresas contratantes e da outras providências. Autor: Ivonildo Andrade da Hora. Processo número 136/2019. Projeto de lei número 100/2019. Interessado: Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: dispõe sobre a criação do programa de oportunidades de emprego a egressos do sistema prisional e ao menor infratores do município de Itapevi. Autor: Ivonildo Andrade da Hora, PL. Processo número 137/2019. Projeto de lei número 101/2019. Interessado: Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: institui e inclui a campanha Junho Violeta, mês do combate a violência à pessoa idosa, no calendário oficial do município. Autor: Tiago da Silva Santos, PSL. Processo número 138/2019. Projeto de decreto legislativo número 41/2019. Interessado: Câmara Municipal de Itapevi. Dispõe sobre a outorga de ordem do mérito Jorge Amado à professora Andréa Leal Campos Ribeiro e da outras providências. Autora: Marisa Martins Borges, PSL. Processo número 139/2019. Projeto de decreto legislativo número 42/2019. Interessado: Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: dispõe sobre a outorga de título de cidadão itapeviense ao senhor Aguinaldo Rodrigues e da outras providências. Autor: Tiago da Silva Santos, PSL. Processo número 140/2019. Projeto de lei número 102/2019. Interessado: Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: institui a diária por atividade complementar aplicável aos servidores ocupantes do cargo de provimento efetivo da Guarda Municipal no município e da outras providências. Autora: Camila Godoy da Silva Rodrigues, PSB. Processo número 141/2019. Projeto de lei número 104/2019. Interessado: Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: autoriza a criação do Banco Municipal de Materiais de Construções e da outras providências. Autora: Camila Godoy da Silva Rodrigues, PSB. Processo número 142/2019. Projeto de lei número 105/2019. Interessado: Prefeitura Municipal de Itapevi. Assunto: dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial até o valor de R$ 5.920.000, para fins que especifica. Processo número 143/2019.
Projeto de Lei número 106/2019. Interessado, Prefeitura Municipal de Itapevi. Assunto: dispõe sobre a concessão de direito real de uso de imóvel à Cooperativa de Trabalhadores dos Catadores de Materiais Recicláveis Ganhando Vidas e a Cooperativa de Trabalhadores dos Catadores de Materiais Recicláveis de Itapevi, CRM Itapevi. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das correspondências que encontram em pauta. Itapevi, 31 de maio de 2019. Ofício Secretaria de Governo número 672/2019. Assunto: resposta do requerimento 472/2019, vereador Renato Passos da Cruz Renatinho. Atenciosamente, Marcos Godoy, secretário de Governo. Itapevi, 31 de maio de 2019. Ofício Secretaria de Governo número 673/2019. Assunto: resposta do requerimento número 153/2019. Vereador Tiago da Silva Santos, Tiaguinho. Atenciosamente, Marcos Godoy, secretário de Governo. Itapevi, 31 de maio de 2019. Ofício Secretaria de Governo número 674/2019. Resposta das indicações número... Questão de ordem, senhor presidente. Gostaria de solicitar que fosse dispensada a leitura dos ofícios, fosse lido apenas os ofícios diversos, e as respostas dos requerimentos fossem encaminhadas aos gabinetes dos vereadores. Coloco questão de ordem, vereador Tininha, para que os, se dispensar a leitura dos ofícios. Vereadores concordarem, por isso como estão, aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça leitura apenas ofícios diversos. São Paulo, maio de 2019. É com muita satisfação que anunciamos a criação... Retificando, coloco a questão de ordem da vereadora Tininha, no qual ela solicita que os ofícios sejam encaminhados à secretaria, à sessão do plenário. Vereadores concordarem, primeiros como estão, aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura dos ofícios diversos. São Paulo, maio de 2019. Prezado, é com muita satisfação que anunciamos a criação da Frente Parlamentar do Agronegócio Paulista, da Alesp, São Paulo Agro. A iniciativa vai estimular o desenvolvimento de um dos setores que mais contribui com o progresso econômico, social, tecnológico e ambiental do Estado. Para nós, a frente já era uma necessidade antiga para aperfeiçoar projetos já existentes e debater novas políticas públicas em benefício mútuo dos produtores rurais e toda a sociedade paulista. Inicialmente, São Paulo Agro é composta por 70 deputados, representantes de 22 dos 24 partidos da Assembleia, o que evidencia seu caráter abrangente e democrático.
agradecemos o apoio e ficamos à disposição para receber sugestões de temas e propostas que contribuem para o fortalecimento da Frente Parlamentar Agronegócio Paulista. Atenciosamente, Itamar Borges, deputado estadual, presidente da Frente Parlamentar do Agronegócio Paulista. Fernando Cury, deputado estadual, vice-presidente da Frente Parlamentar do Agronegócio Paulista. Ofício número 212/2019, Ari Anatel. A Sua Excelência, o senhor Rafael Alan de Moraes Romeiro, presidente da Câmara Municipal de Itapevi, São Paulo. Assunto: ofício número 220/2019, de 14 de maio de 2019. Requerimento número 654/2019, referente à Anatel. Caso de resposta de ofício, gentileza indicar expressamente o processo número 53-54-00-6844-2018-97. Senhor Presidente da Câmara, reporto meu ofício em epígrafe protocolizado perante a esta Agência Nacional de Telecomunicação, Anatel, no dia 22 de maio de 2019, por meio do qual se apresenta demanda sobre a prestação de serviço móvel pessoal ofertado no município de Itapevi, no estado de São Paulo. No que tange ao assunto, segue em anexo o informe número 84/2019, elaborado para esta assessoria de relações institucional, com as informações pertinentes. A Anatel coloca-se à disposição para eventuais esclarecimentos que se fizerem necessário. Atenciosamente. São Caetano do Sul, 22 de maio de 2019. Ofício número 554/2019. Prezado senhor, cumpre-nos encaminhar, Vossa Excelência, a incluir a inclusa cópia da moção de apoio de autoria do vereador Eduardo José, aprovado por esta Câmara Municipal em sessão realizada no dia 21 do corrente. Ao ensejo, renovamos nossos protestos de elevada estima e distinta consideração. Eckerson Pio Mielo, presidente. Solicito ao senhor secretário que faça leitura das atas que se encontram em pauta, que desde já se considera aprovadas, independente de votação, salvo observação de algum vereador. Ata da 17ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 14ª legislatura da Câmara Municipal de Itapevi. Solicito ao senhor secretário que efetue a leitura dos requerimentos que encontram em pauta. Questão de ordem, vereadora Tininha. Coloque a questão de ordem, vereadora Tininha, para apreciação no plenário.
Vereadores concordarem, permaneçam como estão, aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça leitura apenas da súmula aos requerimentos. O vereador que solicitar a leitura da íntegra, por favor, se comunique. Requerimento número 797/2019. Solicito informações do Executivo junto à Secretaria Municipal de Saúde sobre a contratação de psiquiatra, psicólogos para ampliação de especialista para atendimentos do CAPS Infanto-Juvenil Ciranda. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de março de 2019, Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 797, de autoria da vereadora professora Camila Godoy, está em discussão. Não havendo nenhum senhor que se manifestar, no mesmo encontro em votação, senhores vereadores que concordarem, permaneçam como estão, aprovado. Requerimento número 798/2019. Solicito informações do Executivo se há estudos para implantação, para instalação de redutores de velocidade, faixas de pedestre e iluminação na rodovia SP-29, próximo ao Complexo Desportivo Educacional João Salvarani. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 11 de abril de 2019, Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 798, de autoria da vereadora professora Camila Godoy, está em discussão. Com a palavra, vereadora, autora do requerimento. Bom dia a todos, nobres pares, galeria presente, telespectadores da TV Câmara. Esse requerimento ele é de suma importância, pois muitos munícipes já sofreram ali nessa região, acidentes já ocorreram. Eu, particularmente, conheço algumas famílias, algumas pessoas que já passaram por muitas dificuldades, pois ali na proximidade nós temos alguns pontos de ônibus. Quando a pessoa desce ali no ponto de ônibus, desce do ônibus, muitas pessoas tentam ali atravessar, muitas vezes por trás do ônibus, pelo excesso de veículos, e já aconteceu de pessoas serem atropeladas e chegar a óbito. Então, é algo muito triste, já fui procurada em meu gabinete por algumas famílias, pela família de uma das vítimas, da senhora que foi atropelada mais recentemente. Então, é muito importante que redutores de velocidade sejam colocados ali, naquela região, em toda aquela região, pois nós temos escolas ali no entorno, agora a escola de tempo integral, que será inaugurada, e muito os pontos de ônibus, as pessoas do Jardim Rosemeire que atravessam ali para pegar o ônibus do outro lado da pista, e também as pessoas do suburbano que também atravessam para pegar o ônibus ali no ponto do lado do Rosemeire. Então, agora é uma região que foi municipalizada e precisa desse atendimento, né, de redutores de velocidade para resolver esse problema ali desses pedestres que transitam ali pela região. Obrigada. Continua a discussão, requerimento número 798. Com a palavra, vereadora líder do governo, Tininha. Bom dia a todos, aos nobres pares, à galeria aqui presente, aos telespectadores que nos assistem pelo TV Câmara. Parabenizar a vereadora Camila. São vários requerimentos que tem aqui em pauta de suma importância. Mas também gostaríamos de lembrar a população que a SP, tanto essa via que a vereadora cita no requerimento, como as outras, estavam realmente abandonadas há muito tempo na nossa cidade. E, mais uma vez, o prefeito ele tomou a frente, pediu a municipalização e foi assim que foi possível fazer as benfeitorias hoje que tem naquela rodovia, que antes não tinha. Então, o prefeito colocou a iluminação de LED lá, né, Kiko? Que está ajudando muito. Calçamento novo que as pessoas estão usando ali para praticar o esporte. O gradil que vem aí para proteger o pedestre, que antes também não tinha. E os riscos eram muito maiores em outras épocas. E o prefeito preocupado com tudo isso, ele começou por aquela via e agora ele está tentando trazer isso para as outras SPs, como a Carolina de Abreu Paulino, que é ali próximo ao Cardoso. Já é uma briga aí antiga do Renatinho,
que engloba ali o Jardim Hokkaido, né, Renatinho? E agora com a construção do hospital ali, nós sabemos que vai ser de suma importância. E eu tenho certeza que se o prefeito conseguir fazer essa melhoria, assim como ele fez na entrada ali do Rosimeire, vai ajudar muito a nossa população, porque o número de acidentes diminuiu bastante, de acordo com a última notícia que nós tivemos da Secretaria de Trânsito e Transporte na nossa cidade. Então, é uma intervenção muito importante, que novamente foi feita pela municipalização, e o prefeito também vem tentando a parte do trecho da René, ali que liga Amador Bueno, presidente, para que ele também possa fazer esses tipos de intervenção. Hoje, quem passa por ali para nos cumprimentar e dizer que realmente mudou muito a entrada, tanto do Rosimeire como do Suburbano. Obrigada. Continua a discussão, requerimento número 798. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Marisa. Cumprimento, senhor presidente, nobres pares, galeria presente, TV Câmara, imprensa. Parabéns, Camila, pelo seu requerimento, onde também eu tenho feito alguns pedidos ao nosso prefeito, né, com a seriedade que ele tem, a preocupação com a nossa população, também quanto ao Corredor Oeste, né, que liga o Cardoso à Jandira, onde os motoristas não têm a responsabilidade do controle de velocidade, onde já houve duas batidas, esse final de semana houve novamente outro acidente, comprometendo dois carros. E mesmo com os faróis, que são roubadas as peças dos faróis colocados naquele trecho, né, a população pede ajuda e o prefeito ela manda arrumar. Quando não dá dois dias, roubaram de novo as peças dos faróis, onde as crianças atravessam para ir para a escola, onde muitos moradores atravessam para o Cardoso porque tem algum outro motivo para ser resolvido. E a gente não dá conta de solicitar a nossa população a consciência do controle de velocidade. E nosso prefeito também, fiz um pedido para ele, peça lombofaixa naquele trecho, para ver se realmente consegue amenizar a irresponsabilidade dos motoristas que passam até a 100 por hora naquele trecho, causando pânico e pavor na população que precisa utilizar aquela parte do novo Corredor Oeste. Então, parabenizo também o Igor Soares, nosso prefeito, aí comprometido e preocupado com toda a nossa população. Nós tivemos aí, esses últimos dias aí do final de semana, a questão do lixo da nossa cidade. E ele, com responsabilidade, com carinho, o amor que ele tem por nossa cidade, resolveu, com o apoio de todos os vereadores aqui da Câmara Municipal, nos reunimos e fomos junto com o prefeito atrás de solução. E hoje nós temos aí já a nova empresa tomando conta da coleta de lixo com a responsabilidade, caminhões novos, funcionários todos ativos aí. Parabenizo todos os vereadores pelas ações desses dias, desse comprometimento com o nosso governo, né? E do prefeito Igor Soares, que tem levado a nossa cidade assim no peito e buscando tudo que é de melhor. E, mais uma vez, prefeito, você mostrou a sua competência, a sua responsabilidade, com o apoio dos nossos secretários, dos funcionários. Quero parabenizar a todos pelas ações que foram feitas esse final de semana, pelos coletores, pela Secretaria de Obras, em especial, que tomou frente de tudo aí, e foi tudo resolvido com muita atenção. Parabéns a todos. E, prefeito, conte comigo, conte com essa legisladora para tudo que for cabível para a nossa cidade, especial, conte sempre comigo. Marisa, vereadora, PSL. Continua a discussão, requerimento número 798. Com a palavra, vereador Tiaguinho. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, TV Câmara, imprensa, galeria presente, bom dia a todos. Queria cumprimentar o meu amigo Missurdo, que eu vi ali, mas eu acho que ele já se foi, e todos os surdos presentes. Muito bom ver os surdos presentes aqui na Câmara Municipal. Hoje vocês têm voz aqui na Câmara também. Queria parabenizar a vereadora Camila por esse requerimento. Ano passado, Camila, também eu fiz um requerimento com esse mesmo tema, e haja visto as palavras da vereadora Tininha, o nosso prefeito. É um prefeito que vem atuando, arregaçando as mangas das camisas e trabalhando por Itapevi. Naquele local já consta, se eu não me engano, a iluminação, né? E vamos lutar junto, Camila, por esse redutor. Eu tenho uma pessoa, acho que até amiga sua também, que faleceu naquele local. Então,
é muito importante, os moradores ali cobram muito. Vamos juntos lutar por esse benefício por Itapevi. Também, como a Marisa falou, referente à coleta do lixo, queria parabenizar o nosso prefeito Igor Soares, todos os vereadores que esteve juntos aqui apoiando o prefeito e os moradores da nossa cidade. Então, a situação já está se normalizando e é isso aí. Juntos nós podemos mais. Deus abençoe e bom dia a todos. Continua a discussão, requerimento número 798. Com a palavra, vereador Eduardo Kiko. Bom dia a todos, quero aqui cumprimentar os nobres pares, nosso presidente, a galeria presente, os amigos que nos assistem pela TV Câmara. Bom dia a todos. É um requerimento muito importante lá para o bairro, haja vista o grande acidente que tem lá nesse trecho. Como colocado aqui pela nossa líder de governo, a Tininha, o prefeito vem atuando bastante e trouxe a iluminação ali, que já fica mais fácil para que os motoristas e também os pedestres vejam, né, a passagem e a travessia também, junto com os gradis ali, Tininha, que foi um pedido nosso aqui na Câmara Municipal, para que as pessoas andem com mais segurança ali. E também o calçamento. Foi uma luta aqui que, graças a Deus, deu certo, junto com o prefeito, que trabalha muito na nossa cidade. Quero aqui também deixar claro que tem um trecho ali que ainda não foi feito, nem colocado os gradis, né? Por quê? Porque o prefeito tem a intenção de canalizar ali, já anunciou, também é um pedido nosso, uma luta que, desde o primeiro ano de mandato, tem sido encampada aqui na Câmara Municipal, e tenho certeza que em breve aí será finalizado e começar a obra, né, pelo prefeito Igor Soares. Então é isso, em breve teremos ali o novo calçamento, que pega ali do CEMIP até a entrada da Coab, e também, com certeza, a canalização, essa sonhada canalização que a gente tanto espera aí, que irá valorizar muito o comércio e as residências ali no bairro do Parque Santo Antônio, Suburbano, Jardim Rosemary, e também irá sanar aí essa enchente que assola o pessoal ali do bairro. Quero aqui desejar a todos um bom dia, obrigado, viu? Continua a discussão, requerimento número 798. Não haverá nenhum senhor que não festar, o mesmo encontro em votação. Senhores vereadores concordarem, permaneçam como estão, aprovado. Os requerimentos número 829, 839, 858, 859, 869, 871, 873, 874, 875, 876, 877, 878, 879, 880, 881, 882, 896 foram retirados pelos autores. Requerimento número 799/2019. Solicito informações do Executivo junto à Secretaria de Saúde, junto à Secretária de Saúde, senhora Luísa Nazo Fernandes, se há estudos para implantação de equipamentos para mamografia e coloscopia no Centro de Referência da Saúde da Mulher. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de março de 2019. Vereadora, professora Camila Godoy, PSD. Requerimento número 799, de autoria da vereadora professora Camila Godoy, está em discussão. Peço a palavra, senhor. A palavra, vereadora professora Camila Godoy. Bom dia novamente a todos, nobres pares, galeria presente, telespectadores da TV Câmara. Esse requerimento é de suma importância. Nós estivemos visitando o Centro de Referência da Saúde da Mulher. A vereadora Marisa esteve também, algumas funcionárias desta casa. Nós somos pela Procuradoria da Mulher.
O diretor do Centro de Referência da Mulher nos recebeu muito bem, apresentou ali o centro de referência, as atividades que são desenvolvidas, os exames que são oferecidos às mulheres. E esse requerimento tem o objetivo de solicitar à Secretaria a implantação da mamografia e também da colposcopia para atender as mulheres do nosso município. O diretor disse que estava em estudo o exame de colposcopia, um exame que é muito importante para as nossas mulheres, e também os ultrassons que são realizados no local. Ele disse que ele tem mais de um equipamento, mas que tinha uma dificuldade em relação a funcionários para fazer atender um maior número de munícipes, de mulheres ali para a realização do ultrassom. Então, esse requerimento tem o objetivo de pedir uma atenção especial da Secretaria de Saúde, no Centro de Referência da Mulher, para que mais pessoas sejam atendidas, que os exames de ultrassom também sejam ampliados, né? Aproveitar e colocar essa situação, porque tem equipamentos, tem mais de um equipamento, e seria muito importante que, de repente, tivesse uma atenção maior ali com a quantidade de funcionários para atender mais munícipes. E quantidade também de mais médicos ginecologistas. É um equipamento muito bom, nós estivemos lá, foi muito bacana conhecer todo o processo, ele explicou como as mulheres estão sendo atendidas, e agora com a Procuradoria da Mulher nós temos uma parceria. Ele se colocou à disposição, vereadoras, de nos ajudar para estarmos encaminhando as mulheres vítimas de violência, para estarmos encaminhando essas mulheres que precisam de uma atenção especial também do centro de referência. Então, o requerimento é um requerimento de suma importância, a gente precisa de mais profissionais e desses equipamentos para dar um amparo ainda maior para essas mulheres. Também fiz uma solicitação aqui de profissionais especialistas, né? Para o atendimento infantil, infanto-juvenil do CAPS, como psicólogos, psiquiatras, pois tem acompanhado também esse trabalho. E as mães azuis, elas sempre estão reivindicando melhorias, né, especialista, para estar atendendo essas crianças que têm necessidades especiais. A vereadora Tininha já esteve em algumas reuniões, sabe da necessidade dessas mães, dessas crianças. Então, é bastante importante esse atendimento aí para a saúde, para as nossas mulheres e também para as nossas crianças. Obrigada. Continua a discussão, requerimento número 799. Peço a palavra, senhor presidente. A palavra, vereadora Marisa. Bom dia, cumprimento a todos mais uma vez. Parabéns, Camila, por mais um requerimento de suma importância. E nós estivemos mesmo na visita lá, fomos muito bem recebidas pelo doutor Augusto. E sabemos da importância desses equipamentos para o atendimento das mulheres, já em vista que o câncer de mama, entre outros, estão aí sempre em evidências e precisando de um cuidado especial para que as mulheres consigam ter essas informações antes, com antecedência, para que elas sejam melhores atendidas, para que chegue no resultado positivo. Parabéns, Camila. Gostaria de subscrever seu requerimento para fortalecer, né? E junto com a Procuradoria da Mulher, nós estamos buscando aí, junto com o nosso governo, que é um governo comprometido, para nos dar apoio nesse nosso atendimento aqui em prol das mulheres da nossa cidade. Parabéns. Continua a discussão, requerimento número 799. Com a palavra, a vereadora líder do governo, Tininha. Bom dia novamente. Gostaria aqui de também contribuir com as minhas palavras sobre os dois requerimentos de suma importância para a saúde. O primeiro, que é o que está em discussão, que é sobre o Centro de Referência da Saúde da Mulher. Gostaria de lembrar algumas pessoas que, quando o nosso prefeito assumiu essa gestão, o Centro de Referência da Mulher, ele não tinha esse sistema hoje que tem de ultrassom. Ele foi implantado nesta gestão, que vem contribuindo muito, principalmente para as gravidez de alto risco, porque a gestante, quando ela tem o tratamento lá de alto risco, ela está sentindo alguma coisa, o médico, no mesmo momento, já pode fazer, desce com ela, faz o ultrassom para poder verificar como que ela está, e era um atendimento que não tinha antes no Centro de Referência da Mulher.
É muito importante esses dois exames. Porém, hoje o Centro de Referência da Mulher também ele precisa de uma ajuda estrutural. Por exemplo, o prédio é novo e o elevador ele tem problemas. É um elevador que não se encontra as peças daqui, porque ele é um elevador do Paraguai. E a Secretaria de Saúde teve que abrir uma sindicância com a empresa que fez o Centro de Referência da Mulher para que eles possam resolver esse problema hoje do elevador, que é o mesmo problema hoje que nós temos lá na Secretaria de Cultura. Essa semana eu fui lá conversar com a dona Eliana, um elevador já está interditado, o outro a gente morre de medo de entrar, porque agora a porta ele sobe até metade. Então são vários problemas também que nós estamos resolvendo, que o prefeito vem realmente se demonstrando aí vontade, e não só isso, né? Ele pegou hoje o Centro de Referência da Mulher e começou a ofertar coisas que não tinham, né? Hoje a pessoa a mulher sofre alguma violência, ela tem o apoio dos psicólogos dentro do Centro de Referência da Mulher. Eu acho que a Marisa, quando esteve lá, pôde ver o serviço hoje que é ofertado, que antes não tinha, Marisa. Então, isso também nós devemos ao nosso prefeito. Quero muito agradecer ele pela sensibilidade que ele tem tratado nessa parte das mulheres da nossa cidade. Sobre o CAPS infantil, Camila, realmente eu tenho acompanhado de perto. São mais de 300 atendimentos hoje das crianças lá. E sobre o CAPS eu posso falar com propriedade, porque sempre estou lá dentro. Hoje, todos os profissionais que nós temos dentro do CAPS, eles estão sendo atendidos pelo que rege o Ministério da Saúde. Então, o Ministério da Saúde ele fala quantos profissionais nós devemos ter para cada atendimento. Hoje, a nossa prefeitura ela cumpre isso, até porque tinha um TAC, Marisa, que o prefeito recebeu logo que ele entrou, que estava desde a outra gestão. Então, o que o prefeito fez quando ele entrou? Ele cumpriu o TAC, ele contratou mais uma psicóloga e um TO, que hoje é a doutora Regina, que atende lá, que ela foi até empossada o ano passado no concurso, que ainda era vigente da antiga administração e que os vereadores participaram comigo. E ela foi empossada e hoje nós atendemos em todos os critérios que o Ministério pede. Porém, nós sabemos que se nós formos seguir a cartilha do Ministério, é muito pouco, Marisa. São muitas crianças e são poucos especialistas para dar o atendimento necessário. Só que dentro da lei, nós estamos certo. Mas pensando nisso, o prefeito preparou o concurso público e agora nós teremos a contratação de mais profissionais para poder ampliar o atendimento dessas crianças. Então, o prefeito vem fazendo a parte dele no que toca tanto do CAPS infantil. Agora, o mês que vem, o CAPS será mudado de endereço. Eles conseguiram um local no centro e adequado, porque esse CAPS ele não atende todos os requisitos que pedem. Ele tem escada, então só temos duas salas para atendimento embaixo. Quem esteve lá no CAPS e visitou sabe do que eu estou falando. Então, é uma casa com várias escadas que não atende hoje as crianças. Eles vão agora para uma casa térrea, que era uma escola infantil. Você esteve lá, né, Marisa? Isso, que tem rampa, tem toda acessibilidade. Então, já preocupado com isso, o prefeito já pediu para que transferisse de lugar e melhor ainda, né? Ele falou para a doutora Luísa, eu quero um lugar adequado no centro e que o aluguel seja mais barato do que a gente já paga ali. E nós conseguimos atender isso também e o mês que vem o CAPS está mudando de lugar. Então, são essas ações que o prefeito vem realizando e que, às vezes, muitas pessoas não sabem, porque não tem a participação efetiva lá, mas é bom a gente falar, né, até para vir à baila e todo mundo saber o que está sendo feito, tanto no centro de referência como no CAPS infantil. Obrigada. Continua a discussão, requerimento número 799. Com a palavra, o vereador Aparecido. Bom dia a todos, senhoras e senhores presentes, senhores e senhoras vereadores, amigos da TV Câmara, amigos surdos aqui presentes, sejam todos bem-vindos. Antes, senhor presidente, eu quero aqui agradecer ao senhor por ter atendido o meu requerimento, meu pedido, meu ofício de trazer intérprete de Libras para essa casa. É um pedido meu, juntamente com a Associação dos Surdos, desde 2017, quando nós entramos aqui nessa casa. E hoje, vendo ali a intérprete e ali os surdos presentes, eu fico muito feliz. Dá para ver que nós estamos aqui trabalhando em prol da comunidade, aqueles que mais precisam, que antes
queriam uma oportunidade de saber o que acontecia aqui nessa Casa de Lei e hoje realmente precisam. Então, infelizmente, meu tio não é vivo, mas essa questão do deficiente é algo que eu priorizo. Obrigado por atender o meu pedido. Realmente, eu quero também parabenizar a vereadora Camila por este requerimento. É um requerimento importante, mas também dizer dos desafios do novo governo, que completa 2 anos e 6 meses, governo esse que tem realmente contribuído com o crescimento de Itapevi. Existe uma nova história a partir de 2017 com o governo do prefeito Igor. Prefeito esse que nunca se furta nas suas coisas, nas suas ações de fazer. Precisa de equipamento o Centro de Referência da Mulher, porque as mulheres, infelizmente, há muito tempo foram abandonadas. Mas também nós não podemos deixar aqui de lembrar que quando nós assumimos esse governo, os postos de saúde ali do Santa Rita, um posto novo que acabara de ser inaugurado, não tinha nem sequer internet. Então, os desafios de uma cidade dessa que nós estamos aqui lutando muito para crescer são diversos. Só que nós temos um prefeito que ele prometeu, ele cumpriu, não tínhamos sequer uma alimentação e por muito tempo, por 2 anos, o prefeito ele foi ali por algumas pessoas colocado em pauta a questão da alimentação do pronto-socorro. E ele, mês passado, estava lá inaugurando alimentação para quem fica no pronto-socorro. É mais uma ação na saúde do prefeito Igor Soares. Então, Camila, eu que sou do Podemos também, eu posso garantir a Vossa Excelência que a saúde também é prioridade do nosso governo. A saúde, a educação, nós tivemos problema agora no final de semana que não paramos enquanto não conseguimos resolver o problema da empresa de lixo. Então, são muitas coisas que nós temos, mas como diz o prefeito, em 4 anos ele vai fazer coisas que em 40 não foi feito nessa cidade. Desafio tem, mas nós temos sim uma Câmara representante, uma Câmara que vai para cima, que está ao lado do prefeito e um prefeito que não descansa para fazer a diferença em nossa cidade. Então, gostaria de agradecer aqui a oportunidade, parabenizar mais uma vez pelo requerimento e parabenizar o prefeito pela luta, pela disposição que tem em fazer a diferença. Muito obrigado, senhor presidente. Continua a discussão, requerimento número 799. Não havendo nenhum senhor que manifestaram, o mesmo encontro em votação. Senhores vereadores concordarem, permissos como estão, aprovado. Os requerimentos 804, 830, 870, 872, 873 foram retirados pelos autores. Requerimento número 801/2019. Solicita informações do Governo do Estado de São Paulo para que interceda junto ao Secretário de Saúde do Estado de São Paulo se há estudo para que haja atendimento no AME aos finais de semana, durante a semana até às 22 horas. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de março de 2019, Camila Godoy da Silva Rodrigues. Está em discussão o requerimento número 801, de autoria do vereador professor Camila Godoy. Com a palavra, o vereador autor do requerimento. Bom dia a todos, galeria presente, telespectadores da TV Câmara, nobres pares, gostaria de pedir aos nobres pares que votassem favorável esse requerimento, muito importante, tem sido uma luta. O atendimento de especialistas para muitos munícipes da nossa cidade. Muitas pessoas têm aguardado muito tempo nas filas de espera, por exames e também consultas com especialistas. E a ampliação do AME para os finais de semana
e também o atendimento sendo estendido até as 22 horas ampliaria ali o número de vagas e pessoas a serem atendidas. Muitas pessoas têm dificuldade em faltar no trabalho, muitas vezes, para realizar um exame. Com o atendimento até as 22 horas, priorizaria também esses trabalhadores que precisam realizar ali seus exames e também suas consultas. Então, seria muito importante. Nós atenderíamos um número maior de pacientes. Então, está aqui esse requerimento, solicitando ao governo do Estado a ampliação do AME para os finais de semana e também até as 22 horas. Em algumas cidades, esse serviço já é realizado. O AME funciona até as 22 horas e também aos finais de semana. Então, seria muito importante ter essa extensão também em Itapevi para atender esses munícipes que estão na fila de espera e aguardando por atendimento. Peço aos nobres pares que votem favorável, um requerimento para atender aí muitos munícipes que aguardam ansiosamente aí por um especialista e por exames de baixa e alta complexidade. Continua a discussão, requerimento 901. Não havendo nenhum senhor que não festar, o mesmo encontro em votação. Senhores vereadores que concordarem, permissos como estão, aprovado. Requerimento número 802/2019. Solicita informações ao governo do Estado de São Paulo a possibilidade de reforma da Escola Estadual Professora Marli Marlete, localizada na rua Serra Apiacas, número 20, no Jardim Bela Vista, na cidade de Itapevi. Sala das Sessões, Bem-vindo Moreira Neri, 25 de março de 2019, Camila Godoy da Silva Rodrigues. Os requerimentos 925 e 934 foram retirados pelos autores. Está em discussão o requerimento número 802, de autoria da vereadora professora Camila Godoy. Com a palavra, vereador, autor do requerimento. Bom dia novamente a todos. Não poderia deixar de me manifestar nesse requerimento de suma importância, que é a reforma de uma escola estadual, a escola Merimalé, que fica no bairro do Bela Vista. Na gestão anterior, nos meses que o Dr. Márcio França esteve como governador, ele liberou a reforma de várias escolas na região oeste e também em todo o estado de São Paulo. E na nossa cidade, nós recebemos a assinatura de duas reformas, né, no ano passado, da escola Guimarães Antônio Sandei e da escola Marechal Cândido Rondon. A reforma do Guimarães foi executada na parte interna, mas não foi liberado a verba para que fizesse a parte externa. Então, fez parte da reforma. Ajudou bastante na questão interna, que tinham muitas coisas para ser feitas. Então, fez uma pequena reforma, digamos assim. Mas ainda era necessário a reforma externa. A escola Marechal Cândido Rondon tinha sido liberado a verba, mas, até o presente momento, não foi ainda autorizada a execução da obra. Eu estou pedindo também para o Merimalé, porque é uma escola que muitos pais, professores, funcionários têm reivindicado melhoras naquela unidade. Aquela escola precisa ser reformada, ela tem problemas no telhado, tem problemas de vazamento, tem diversos problemas que precisam ser solucionados ali e uma reforma atenderia bem a unidade. Não só a escola Merimalé, como a escola Rondon, que é a escola mais antiga de Itapevi, precisam de reforma. Muitas escolas estaduais do nosso município necessitam de reforma. Mobílias precisam ser compradas. Muitos móveis estão lá há muitos anos ainda, da época que eu era estudante ainda, que posso dizer que já faz bastante tempo. Então, infelizmente, faz bastante tempo já. O presidente propôs a criação da comissão para cuidar desses assuntos, das reformas das escolas estaduais, da educação. Eu me coloquei à disposição para participar dessa comissão,
presidente, enquanto professora, a gente vê aí o clamor dos alunos, dos professores, enfim, dos pais, porque realmente as escolas estaduais da cidade precisam muito de uma reforma. Então, seria de suma importância se fosse liberado verba até de atendimento emergencial, porque muitas escolas estão até molhando mesmo ali, os dias chuvosos, né? Tem molhado as salas de aula. Então, precisa muito mesmo de uma reforma. O Guimarães conseguiu essa pequena reforma ainda na administração do ex-governador Márcio França, mas, infelizmente, o Rondon não chegou a ser executado ali a reforma. Então, seria de grande valia mesmo nós nos unirmos e lutarmos por essas reformas, pois eu acredito que todos já devem ter sido procurados por este assunto. Obrigada. Continua a discussão, requerimento 802. Não havendo nenhum senhor que manifestar, o mesmo encontro em votação. Senhores vereadores concordarem, permaneçam como estão, aprovado. Requerimento número 805/2019. Solicita informações da ECT, Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos, para que seja implantado CEP e oficializado os trabalhos contínuos de entregas de correspondências do bairro Vale do Sol 2. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de março de 2019, Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 105, de autoria da professora Camila Godoy, está em discussão. Não havendo nenhum senhor que manifestar, no mesmo encontro em votação. Senhores, vereadores concordaram, mas como estão, aprovado. Requerimento número 807/2019. Solicita informações do Executivo junto à Secretaria de Educação, junto à Secretária de Educação, senhora Eliana Maria da Cruz Silva, se há possibilidade de implantar a escola de tempo integral no bairro Vila Doutor Cardoso. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, vereadora professora Camila Godoy, PSB. Requerimento número 107, de autoria do professor Camilo Godoy, está em discussão. Com a palavra, a vereadora Tininha. Bom dia novamente, senhor presidente, a galeria presente. Bom, o requerimento 807 da professora Camila, ele teve resposta o ano passado, quando o prefeito convidou toda essa casa para a inauguração do início das obras da Escola de Tempo Integral de Santa Rita. Lá foi anunciado a construção de mais duas escolas de tempo integral, que é no Cardoso e em Amador Bueno. Na verdade, naquela época, ele tinha dito, né, o ano passado, que seria Amador primeiro e o Cardoso depois. Mas como o Cardoso já tem um espaço físico e é da prefeitura, o prefeito acabou invertendo aí e o Cardoso vai receber a escola de tempo integral antes de Amador Bueno. Parabenizar o prefeito Igor Soares, que teve uma visão totalmente voltada para a educação, uma maneira diferente. Eu vejo aqui a professora Camila fazendo um requerimento, falando sobre as escolas estaduais, que realmente hoje é uma lástima na nossa cidade. Elas passam por vários problemas. E sábado, andando pelas escolas municipais, participando das festas juninas, eu recebi vários pais abraçando a gente e parabenizando a atuação do nosso prefeito no que diz relação da educação da nossa cidade, sobre os uniformes, sobre a merenda de qualidade e, principalmente, sobre as escolas de tempo integral, que vai ser uma revolução na nossa cidade. As nossas escolas de tempo integral, elas são as mais bonitas e as mais bem estruturadas da região. Não só na parte estrutural, mas na parte profissional também, porque o nosso prefeito teve todo um cuidado para poder levar os profissionais para atender essas crianças. Eu ouvi aqui a vereadora dizer que a mobília é do tempo que ela estudava. E é isso que o Igor não quer nas nossas escolas de tempo integral. Ele falou assim, eu entrei no Rondon,
O discurso dele foi: eu entrei no Rondon e é a mesma escola, a sala não mudou nada. Amanhã nós teremos a inauguração, né, uma prévia com palestras da primeira escola de tempo integral no suburbano. Todos os vereadores foram convidados a estar lá. Por esse motivo, nossa sessão hoje passou para segunda-feira. E amanhã, eu tenho certeza que nós vamos entrar na escola de tempo integral e ver aquele sonho sendo realizado. Porque realmente é de uma magnitude que ninguém imagina. Então, parabenizar o nosso prefeito, agradecer, porque eu havia feito um requerimento, um pedido desse, logo quando ele lançou a escola de tempo integral lá no suburbano. Eu falei, o quê? O Cardoso não pode ficar de fora. Fiz um pedido para ele o ano passado e logo na inauguração das obras de Santa Rita, ele já fez a questão de anunciar para a gente. Então, já era uma coisa que nós sabíamos aí, né? Porque ele falou no seu discurso que tanto Amador como Cardoso irão receber essas escolas de tempo integral. E eu tenho certeza que com o trabalho que o nosso prefeito vem fazendo na nossa cidade, muito em breve nós teremos escola de tempo integral em todos os bairros, para que assim todas as nossas crianças possam estudar e ter realmente uma educação de qualidade e daquela que ela possa realmente se orgulhar. Muito obrigada, senhor presidente. Continua a discussão, requerimento 1807. Com a palavra, o vereador Eduardo Kiko. Fiz uma solicitação também, apareceu. De microfone? Fiz um requerimento. Bom dia a todos novamente. É um requerimento importante, né, já anunciado pelo nosso prefeito Igor Soares. É, fazer aqui um lobby da escola do meu bairro. Eu lembro a primeira vez que eu fui até o Paço Municipal, eu tinha uma preocupação muito grande lá com aquele espaço que é o antigo CEMIP. E hoje tem uma escola conceito aqui da região. Estive lá na escola com o prefeito, há uns dias atrás, e verificamos que tudo que tem na escola é de primeira. Desde o vaso sanitário, a elevador, como já foi colocado aqui da outra gestão, defeituoso, né? Que não funciona. Quando funciona, assusta ali os munícipes. Até a gente que usa ali esse elevador fica com medo ali de ter problemas. E verificamos ali tudo em excelência. Foi tudo muito pensado para que os munícipes tivessem tudo de melhor qualidade. E desde a colocação de pessoas, o método de ensino, foi tudo pensado de melhor, no melhor para a população de Itapevi. E o Rafa também está aqui ansioso, a Tininha também, que já foram anunciadas aqui nos bairros, a escola de tempo integral, que se Deus quiser será em todo o nosso município. O que nos assusta é que quando sai da escola em tempo integral, vai para o Estado. Aí você vê a lástima que é, né? Os prédios do Estado como é. Quando a gente fala do Estado, a gente não fala das pessoas, de professores, de gestores. Eles se esforçam muito para que se leve educação de primeira qualidade para os alunos. Como tendo em vista ali um quadro também de quando eu era aluno no Rondon. Há muitos anos atrás. E isso não pode continuar. Eu acho que o Estado devia seguir o ritmo aqui do nosso município, trazendo tudo de melhor, respeitando o dinheiro público e as pessoas da cidade onde nós vivemos e do nosso Estado. Bom dia a todos novamente. Muito obrigado. Continua a discussão, requerimento número 107. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Marisa. Cumprimento a todos mais uma vez. Parabéns pelo mais esse requerimento, Camila. E nosso prefeito é um prefeito comprometido, né? E ele sempre fala no seu discurso que hoje nós estamos na era digital e encontramos as escolas do Estado ainda toda no século XIX, quase. E também temos as escolas de madeira, onde o prefeito tem a sensibilidade de olhar pela educação e a preocupação que às vezes essas escolas estão com uma estrutura comprometida. Temos ainda, se não me engano, 3 ou 4 escolas da nossa cidade, ainda que é a escola de madeira, né, que foram feitas há muito tempo atrás, inclusive essa do Cardoso, onde vai ser construída a nova escola do período integral, que fica mesmo na minha rua, a rua que eu moro, onde também fiz o pedido ao prefeito Igor Soares para que olhasse especial para essa escola, como ele está olhando também pelo pronto-socorro, que vai haver um pronto-socorro novo também
lá no Cardoso, né, uma nova construção, um novo prédio. E é assim, é um prefeito comprometido com responsabilidade. É, a administração está de parabéns. É, conte comigo, prefeito. É, parabéns a todos. Continua a discussão, requerimento número 107. Com a palavra, vereador Tiaguinho. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, TV Câmara, imprensa, galeria presente, mais uma vez, bom dia a todos. Queria parabenizar a vereadora Camila por esse requerimento importante e também parabenizar o nosso prefeito Igor Soares por ser o idealizador do projeto de escola de tempo integral. Ele, quando foi deputado estadual, lutou para que o Eliana fosse a primeira escola de tempo integral estadual. E hoje nós temos a escola do Eliana em tempo integral para os alunos do município de Itapevi. Quando o prefeito também, ele falava esse projeto, Xambinho, e todas as pessoas falavam que ele era louco. E eu vendo ali a história do Juscelino Kubitschek, ele falava que ia construir Brasílias e ia fazer 50 anos em 5. E o prefeito também tem essa visão. E todo mundo chamava o Juscelino Kubitschek de louco, e o prefeito também. E podemos ver que o prefeito fala que vai fazer 4 anos em 40 anos. E nesses 2 anos e meio... 40 em 4. 40 em 4, é isso aí. E nesses 2 anos e meio, já vemos a diferença que está a nossa cidade de Itapevi. A escola de tempo integral é uma coisa maravilhosa e também terá um projeto maravilhoso, que é o Instituto ICE, com várias atividades para os alunos aprender de fato e ser pessoas melhores no futuro. Esse projeto também poderá ser levado para outros bairros, Kiko, com escolas que já está pronta. E eu já corri, já fiz o meu requerimento para a escola do Jardim São Carlos, que é uma escola grande, que tem uma boa estrutura e pode receber o Instituto ICE para a gente ter também a escola de tempo integral ali. Então, eu queria parabenizar a vereadora Camila e parabenizar o prefeito Igor Soares por já ter esse projeto em mente também, Camila, para o bairro do Cardoso e para toda a nossa cidade de Itapevi. Parabéns, Deus abençoe e bom dia a todos. Continua a discussão, requerimento número 107. Não havendo antes o que manifestaram, mesmo que conte em votação. Senhores, vereadores concordarem, vereadores como estão, aprovado. Requerimento número 808/2019. Solicito informações do Executivo junto ao secretário de Infraestrutura e Serviços Urbanos, senhor Ramon Medrado, para incluir no cronograma de obras e pavimentação da rua dos Girassóis, travessa da estrada Pedras, no bairro Recanto Verde 3. Sala das Sessões, Bem-vindo Moreira Nery, 25 de março de 2019. Vereadora professora Camila Godoy, PSB. Requerimento número 808, de autoria da vereadora professora Camila Godoy, está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar, o mesmo encontro-se em votação. Senhores vereadores que concordarem, permaneça como estão, aprovado. Requerimento número 811/2019. Solicito informações da Sabesp para a implantação de saneamento básico na Viela da Paz, localizada na rua Avenida Edir Ajala de Oliveira, bairro Jardim Santa Rita. Sala das Sessões, Bem-vindo Moreira Nery, 25 de março de 2019, professora Camila Godoy da Silva Rodrigues. Requerimento número 811, de autoria da professora Camila Godoy, está em discussão. Tá. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar no mesmo encontro em votação. Senhores vereadores concordarem, penso como estão, aprovado. Requerimento número 812/2019. Solicito informações do Executivo junto ao secretário de Planejamento, senhor Eurico, e à secretária de Saúde, Luísa Nazi,
se existe a possibilidade de implantação de uma unidade básica de saúde no bairro Itaqui. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de março de 2019. Professora Camila Godoy, PSB. Requerimento número 812, de autoria da professora Camila Godoy, está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores, queremos manifestar no mesmo encontro em votação. Senhores vereadores, concordarem, permaneçam como estão, aprovado. Requerimento número 813/2019. Solicita informações do Executivo junto à Secretária de Saúde, senhora Luísa Nazo Fernandes, se há possibilidade para implantação do posto de saúde Chácara Santa Cecília, localizada na rua Maria Salete Serafim Gomes, bairro Santa Cecília. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de março de 2019, vereadora professora Camila Godoy, PSB. Requerimento número 113 está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores que não festaram, mesmo encontro em votação. Senhores vereadores concordarem, mesmo como estão, aprovado. Requerimento número 814/2019. Solicito informações do Executivo se existe um planejamento junto ao secretário de Infraestrutura e Serviços Urbanos, senhor Ramon Medrado, referente ao recapeamento na pavimentação asfáltica na rua Serro Corá, Jardim Brinquete. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de março de 2019, vereadora professora Camila Godoy, PSB. Requerimento número 214, de autoria da vereadora Camila Godoy, está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar, o mesmo encontro em votação. Senhores vereadores que concordarem, permaneçam como estão, aprovado. Requerimento número 815/2019. Solicito informações do Executivo se possui um estudo para instalação de câmeras de vídeo monitoramento das áreas internas e externas ao redor do PS Central Cardoso e Amador Bueno, nos postos de saúde do município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de março de 2019, vereadora professora Camila Godoy, PSB. Requerimento número 815 está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores queremos manifestar, o mesmo encontro em votação. Senhores, vereadores concordarem, vemos como estão, aprovado. Requerimento número 816/2019. Solicito informações do Executivo junto à secretária, à Secretaria de Higiene e Saúde, senhora Luísa Nazo Fernandes, se existe a possibilidade de implantação de uma sala especial no pronto-socorro para atendimento de pessoas com problemas psiquiátricos. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 25 de março de 2019, vereadora professora Camila Godoy, PSB. Requerimento número 816 está em discussão. Com a palavra, vereador professor Camila Godoy. Bom dia a todos, nobres pares. Novamente, galeria presente. Esse requerimento ele é de suma importância, pois ele retrata, né, um lugar adequado para atender os pacientes com problemas psiquiátricos. Alguns munícipes vieram me procurar, alguns pacientes que têm problemas psiquiátricos e
em alguns casos, quando a situação foge do controle, seus familiares têm que levá-los ao pronto-socorro para tomar medicação, para adequar a medicação e, muitas vezes, até para uma internação. Então, eles passam pela triagem do pronto-socorro e são encaminhados, muitas vezes, para internação em hospitais. Mas até surgir a vaga no hospital para que esse paciente que tem problemas psiquiátricos seja removido, ele aguarda no pronto-socorro. Então, seria importante que tivesse uma sala separada para que esse paciente aguarde a vaga no hospital, no pronto-socorro. Porque, às vezes, ele está ali com problemas psiquiátricos, muito nervoso, muitos são agressivos. Então, eles acabam colocando em risco a saúde de outros pacientes, né, a integridade física de outros pacientes e de acompanhantes que estão ali no local. Então, seria muito importante que eles tivessem um espaço reservado e, como eles já enfrentam um problema psíquico, é muito ruim para esses pacientes ficar vendo pacientes que estão gravemente feridos chegando no pronto-socorro. E, muitas vezes, eles acabam ali vendo ali pacientes gravemente feridos chegando e isso acaba deixando eles ainda mais nervosos. Então, seria muito importante ter um espaço reservado no pronto-socorro para atendimento de pacientes com problemas psiquiátricos. Então, eu fui procurada por alguns familiares responsáveis por esses pacientes e eles têm enfrentado essa dificuldade no pronto-socorro quando eles ficam aguardando lá para a internação no hospital. Obrigada. Requerimento número 816, continua a discussão. Com a palavra, a vereadora Tininha. Bom dia novamente. Mais um requerimento de suma importância, falando da saúde da nossa cidade. Dizer que esse problema ele já acontece há muitos anos, de não ter uma sala especializada para esse tipo de atendimento. E dizer da coragem do nosso prefeito em implantar e querer realmente mudar. O pronto-socorro, quando ele foi projetado, na época eu era assessora, Portela era vereadora e acompanhou, porque o antigo pronto-socorro, que era onde é o AMI, ele já não comportava mais o atendimento, tendo em vista que a nossa população estava crescendo muito rápido. E aí foi projetado aquele pronto-socorro. Hoje, o pronto-socorro ele já não comporta mais novamente o atendimento aos nossos pacientes. Tendo em vista que hoje Itapevi sofre com o mesmo problema que Barueri tinha há uns anos atrás, porque Barueri recebia toda a demanda da região. E hoje nós estamos pagando isso, recebendo a maior parte da população de Jandira, que hoje vem passar nos nossos pronto-socorros. E o pronto-socorro, ele é porta aberta, você tem que atender quem chega. Pensando nisso, o nosso prefeito já está com um projeto aí para descentralizar o pronto-socorro infantil, achar um espaço adequado para que as crianças tenham um atendimento exclusivo. E aí sim, tendo esse espaço, o prefeito vai conseguir reformular para melhorar o atendimento dentro do pronto-socorro adulto. Hoje, ele teve a coragem, que muitos gestores passaram e não tiveram, que foi de implantar a tão sonhada e a tão almejada refeição dentro do pronto-socorro, que era algo que as famílias cobravam muito. A Marisa trabalhou um tempo lá no PS do Cardoso, então ela sabe do que eu estou falando, né, Marisa? Como você foi cobrada sobre esse pedido, e o prefeito realmente ele teve a coragem e ele implantou isso já para ajudar aquelas pessoas que ficam ali dependendo da vaga do Estado, porque realmente é o Estado que tem que dar essa vaga e que teria que fazer essa parte. E, novamente, o município e o prefeito acaba arcando para que a nossa população não fique aí à deriva. Então, o projeto do prefeito é realmente ampliar e melhorar o PS Central, coisa que já deveria ter sido feita há muito tempo, mas, como não foi feito, sobrou para ele e ele vai fazer, porque ele entende que é necessário realmente nós termos as alas divididas, principalmente porque agora nós atendemos lá ortopedia 24 horas, então são vários tipos de fraturas que chegam ali, e hoje o PS ele tem feito um trabalho além de um pronto-socorro, né? Tem uma sala lá exclusiva, onde alguns médicos que prestam serviço ali são cirurgiões, e eles acabam salvando muitas vidas por conta
da experiência que eles têm como cirurgião, acabam fazendo mini suturas, vários outros tratamentos ali, para evitar até que essa pessoa consiga uma vaga para ir para algum hospital no estado. Então, parabenizar mais uma vez o prefeito pela coragem, pela implantação da refeição no pronto-socorro e por estar pensando em descentralizar aí o infantil e aumentar, assim, o atendimento para o PS adulto na nossa cidade. Obrigada. Continua a discussão, requerimento 816. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, dona Marisa. Cumprimento a todos mais uma vez. Realmente de suma importância, Camila, o seu pedido. Fiquei um ano e meio à frente lá do PS Central e PS do Cardoso. Convivi de perto mesmo a situação e que esses pacientes precisam de remoção de urgência, para que não fique no pronto-socorro, né? Às vezes eles ficam presos numa sala também, é mais motivo para ficar agitado. Tenho duas pessoas na minha família que têm problema psiquiátrico, realmente é muito grave, é muito doloroso, e a gente fica aí aguardando as vagas serem removidas, vereador Portela, pelo estado. Temos o HGI na nossa cidade, porém a remoção, as vagas que eles dispõem para a parte de psiquiatria é mínima. Pacientes, às vezes, precisam ter alta, porque o atendimento do pronto-socorro acabou dando o atendimento de emergência, a medicação faz o efeito, eles ficam controlados, eles acabam dando alta, porque realmente o sanatorinho e outros hospitais, como nós estamos dependendo do CROSS, não libera a vaga de remoção. A psiquiatria é uma das piores vagas para ser liberada pelo CROSS, já que são poucos hospitais que atendem a demanda de psiquiatria. E essa é mais uma outra situação que nós podemos até cobrar do estado, que nossa região, a região oeste, está assim, cresceu assustadamente. Esse é mais um pedido dessa legisladora aqui, para que o estado também tenha um olhar para a psiquiatria da nossa região. Precisamos de um hospital realmente que atenda só a demanda de hospital. Não um depósito de pessoas, mas um hospital que tenha uma capacitação diferenciada para atender essas famílias que acabam sofrendo muito com esse problema que vem de uma depressão, que vem de algum distúrbio, alguma coisa que leva as pessoas a perderem o controle mental, né? E o estado precisa dar essa atenção também especial para esses casos. Temos os dependentes químicos, temos aí o caso da psiquiatria. Então, são várias situações que o estado poderia entrar em parceria com alguns municípios para que tivesse um hospital que desse esse suporte aqui na nossa região. Peço ao Dori que olhe aqui para a nossa cidade com carinho, faça uma parceria com as prefeituras para que todos dê esse suporte para todas essas famílias, em especial para as psiquiatria, os dependentes químicos, entre outras doenças aí psíquicas, que a gente fica sem uma solução. Parabéns, Camila, conte com o meu voto, e um prefeito comprometido, como nós já estamos falando aqui, é um governo que nós não temos como criticar, mas sim como elogiar, porque é um prefeito comprometido realmente com o nosso município. Ele é presidente da Cioeste, tem buscado outros benefícios para a nossa região, como a casa de abrigo para as mulheres vitimadas, né, que nós temos aí, que precisa ficar em absoluto sigilo. Sabemos que a Cioeste abraçou essa causa e essa casa continua em atendimento, que era para ser desativada. Então, tem vários pontos positivos que o nosso prefeito não está pensando só na nossa cidade, mas sim na nossa região, com comprometimento junto com o estado em fazer a diferença. Parabéns a todos os vereadores que estão sempre apoiando o nosso governo e conte comigo. Obrigada. Questão de ordem, vereador Aparecido. Senhor presidente, nós temos uma pauta bastante extensa aqui de requerimento. Peço, por gentileza, que seja prorrogada por mais 40 minutos a sessão. Coloco a questão de ordem, vereador Aparecido, no qual sugere a prorrogação de mais 50 minutos da sessão. Vereadores concordarem, preços como estão, aprovado. A sessão irá até às 11 horas e 40 minutos. Continua a discussão, requerimento 816. Não havendo nenhum senhor que não manifestar, o mesmo conto em votação. Senhores, vereadores concordarem, preços como estão, aprovado.
Requerimento número 842/2019. Solicito informações. Isso daqui. Pode falar aí. O requerimento 842 foi retirado pela autora. Requerimento número 817/2019. Solicito informações à secretária de Educação, senhora Eliana Maria da Cruz, se há estudos para implantação de escola, para ampliação da escola CEMEB Marcilene Luiza, localizada na Rua dos Camarões, número 145, bairro Chácara Santa Cecília. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de março de 2019, vereadora professora Camila Godoy, PSB. Está em discussão o requerimento número 117. Não havendo nenhum dos senhores que manifestaram o mesmo encontro em votação, senhores vereadores concordarem, vereadores como estão, aprovado. Requerimento número 818/2019. Solicito informações do Executivo junto à secretária de Educação, senhora Eliana Maria da Cruz, se há possibilidade de implantação de uma quadra de esportes coberta na escola CEMEB Professora Florestan Fernandes, localizada na rua Serra dos Farrapos, número 130, Jardim Rosimeire. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de março de 2019, vereadora professora Camila Godoy, PSB. Requerimento número 118 está em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Marisa. Cumprimento a todos mais uma vez. Quero aqui dizer para a nossa vereadora Camila que eu também fiz um pedido em 2018, numa visita na escola Florestan, e vi a dificuldade que é não ter uma quadra na escola, né, entre outras necessidades que abrange, porque é uma escola de grande porte, atende acho que de 900 a 1.000 crianças, né? Eu fiz esse pedido também, estou aqui no aguardo de uma resposta do nosso governo, que eu tenho certeza que o nosso prefeito comprometido vai nos atender, né, que é uma necessidade da escola, e estamos juntos aí por essa luta. Obrigada, vereadora. Continua a discussão, requerimento 918. Com a palavra, vereador, professor Camila Godoy. Bom dia novamente. Com certeza, vereadora Marisa, é um anseio ali do bairro. Eu tenho um carinho muito grande por aquela escola, pois eu morei ali em frente por quase 30 anos. E os meus pais moram lá em frente à sua unidade escolar. Então, ela era um sonho ali para o bairro. Quando criança, eu estudei no Adolfo Pinheiro, numa escolinha de madeira, bem assim, onde é o posto de saúde do Jardim Rosimeire hoje. E a gente tinha um sonho de ter uma escola adequada ali para o bairro, que atendesse as necessidades do bairro, uma escola grande. Então, na época, eu solicitei muito que essa escola fosse construída. A escola foi construída, uma escola muito boa, atende muito bem os alunos ali do bairro, mas falta uma quadra, né? E a gente tem uma área ali bastante grande, então, com certeza, seria muito importante atender os moradores, as crianças ali do Jardim Rosimeire. Ali tem espaço para fazer uma quadra e ainda uma área de lazer gigante, porque o espaço ali é bem grande mesmo. E fique à vontade de subscrever. Eu sei que também é uma solicitação do vereador Bruxão, ele já fez uma indicação também. Fique à vontade, vereadora, subscrever. Já falei com Vossa Excelência, vereador Eduardo também. Fiquem à vontade a subscrever para juntos somarmos essa força, com certeza, para termos ali uma quadra para atender as crianças e os moradores ali do Jardim Rosimeire. Continua a discussão, requerimento número 118. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar, o mesmo encontro em votação. Senhores vereadores que concordarem, primeiros como estão, sim, aprovado. Sim, questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Júlio César Portela. Senhor presidente, gostaria de solicitar que o requerimento 819 pudesse ser lido pegar, porque se trata de segurança pública e eu preciso entender melhor o que são essas informações.
Coloco para a sessão plenária a questão de ordem, José Portela, para que já tenha a leitura da íntegra do requerimento 819. Vereadores concordarem, pelos como estão, aprovado. Solicito informações do Executivo para que interceda junto à Secretaria de Segurança e Mobilidade Urbana que preste informações a essa Casa de Leis sobre a segurança pública em nosso município. Justificativa, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Atualmente, o trabalho realizado pela Guarda Municipal, em conjunto com a Polícia Militar do Estado de São Paulo, visa garantir a efetividade das leis e cumprimento da ordem pública no município. A cidade de Itapevi cresceu a passos largos. Este crescimento faz com que se necessitem de investimentos em segurança pública. Visando este crescimento, peço às autoridades que vejam este fator e aumente o número do efetivo da Guarda Municipal para garantir a segurança pública à nossa população e ao nosso comércio. Nesse sentido, é nosso compromisso buscar os investimentos necessários para a permanência e aperfeiçoamento do programa, garantindo assim maior segurança para mulheres do nosso município. Diante do exposto, aguardamos um retorno certo da costumeira compreensão de Vossa Senhoria. Aproveitamos o ensejo para renovar votos de elevada estima e consideração. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 25 de março de 2019. Camila Godoy, vereadora, professora Camila Godoy, PSB. Requerimento número 819 está em discussão. Com a palavra, vereador Júlio César Portela. Senhor presidente, doutor Mesa, senhores e senhoras vereadores, quero cumprimentar a galeria presente também, tá bom? Aqueles que nos acompanham pela TV Câmara. O requerimento 819 versa sobre segurança pública e eu só queria fazer uma ressalva que, ou até uma sugestão, que esse requerimento também fosse encaminhado à Secretaria de Segurança do Estado, porque segurança pública é responsabilidade do Estado. E eu falo sempre isso, vou sempre falar, que o Estado, quanto mais ele pode, ele vai passando para o município as suas responsabilidades. E a segurança pública é responsabilidade por norma constitucional, né? A nossa lei maior. A guarda municipal, é uma gloriosa guarda municipal que nós temos em Itapevi, uma valorosa guarda municipal, que tem feito um trabalho cada vez mais efetivo, cada vez mais bom, né? Um trabalho melhor a cada dia, realmente trazendo uma sensação de segurança maior para a nossa população, que não sabe fazer essa diferença. Ah, é do Estado, é do município. Então, para eles, a guarda não é apenas uma guarda patrimonial. É uma guarda, é polícia. Então, graças a Deus, nós temos essa condição. Porque se dependermos apenas da polícia militar, e aqui eu não estou falando dos membros, aqueles que compõem a polícia militar, estou falando do efetivo que é reduzido. Né? Há um claro, que é assim que eles chamam na polícia militar de Itapevi, há anos, de 50% do efetivo que seria necessário. Então, se você liga para a polícia militar, eles vão dizer, liga para a guarda. Mas a guarda, ela não tem toda esse respaldo legal para agir no papel da polícia militar. Então, eu entendo, professora Camila, que o seu requerimento é muito importante, tem toda a razão. O município cresceu muito e precisa cada vez mais de segurança. Mas sugerir que nós pedíssemos também ao Estado, encaminhássemos ao Estado, para que eles nos digam qual a intenção, qual o prazo, o que eles pretendem fazer para repor esse claro de policiais militares no nosso município, a falta de viaturas, e por que a gente liga no 190 e eles mandam ligar para a guarda. Né? Já tive caso de eu ligar e ser atendido assim, alguém morreu? Né? Não morreu, então liga para a guarda. Né? Você avisa, olha, tem carro suspeito. Não, liga para a guarda.
né? Violência contra a mulher, ah, é problema de família, liga para a guarda. E a guarda atente. Né? Mas nós não podemos jogar nas costas do município, nas costas do prefeito, mais essa responsabilidade. Porque o Estado recebe os nossos tributos. A maior parte dos tributos vai para a União, depois é para o Estado. O município fica com a menor parte. Então, é mais uma vez, como eu sempre digo, o primo pobre pagando a conta do primo rico. Né? Então, deixo aqui a minha sugestão, tenho o meu voto favorável, e eu acho que nós precisamos também pressionar, assim como na educação, né, pressionar o governo do Estado para que reforce o efetivo da Polícia Militar no município, enviando viaturas e dando condições adequadas. Haja vista que até o prédio onde a Polícia Militar fica é do município. E não só a Polícia Militar, a Polícia Civil também. Há tempos a gente defende um segundo DP, um segundo distrito policial para o município, pelo menos um segundo. Você pega Votorantim, que tem nem metade da população de Itapevi, tem 3 distritos policiais. Itapevi nós temos apenas um. E agora o da delegacia, a delegacia da mulher, né, e do idoso, que é muito importante, mas esclareça-se. Para termos essa delegacia, a prefeitura aluga o prédio, mobilia, coloca funcionário, o governo do Estado só manda a delegada, né, e um escrivão. O restante é problema do município. E eu acho que a gente não pode se curvar muito a isso. A gente tem que exigir que eles também deem retornos para os tributos que eles cobram no município. Muito obrigado. Continua a discussão, requerimento 819. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, a dona Marisa. Cumprimento a todos mais uma vez. Parabenizo a Camila, as falas do nosso vereador Portela, a importância mesmo do Estado tomar pé do que é direito deles e o nosso, né? Até em vista que a nossa Guarda Municipal tem feito algumas ações finais de semana, quanto aos pancadões, aos bailes funks, tudo para devolver a paz do finais de semana para nossos bairros. Né? Eles têm feito grandes ações. Uma semana passada, a GCM Lu me relatou que eles estiveram lá no Cardoso, né, numa ação ali perto da Caixa d'Água, onde tinha mais de 120 jovens dentro de um espaço que não cabia, acho que nem 50, fumando, bebendo, fazendo uma arruaça só. E eles chegaram lá e não acreditaram que estava acontecendo aquilo. Né? Se houvesse um incêndio, alguma coisa, morreriam todos, porque não tinha nenhuma saída de emergência. Um espaço totalmente fechado que mal se dava para respirar. Então, a gente vê que a Guarda Municipal ela tomou uma proporção tão grande de trabalhar na nossa cidade, que agora nós vamos ter, com esse concurso, vai ter mais 40 contratações, né, que vão ser capacitados para esse fim. E vemos realmente que a Guarda Municipal está fazendo um trabalho aqui maravilhoso, sem palavras. Né, e nós devemos realmente cobrar do Estado o que é dever do Estado. Obrigada. Continua a discussão, requerimento número 819. Palavra do Aparecido. Mais uma vez, bom dia a todos. Quero também parabenizar a professora Camila aqui por esse requerimento. E, mais uma vez, nós voltamos à discussão da segurança pública no nosso município. Em 2017, 2018, senhor presidente, nós tínhamos falado de uma frente parlamentar aqui de vereadores para correr atrás. E foi falado muito aqui na questão, era a questão política, era em tempo de política, e eu acho que nós devemos retomar essa discussão nesse momento, porque realmente muito tem se cobrado da Guarda Municipal no nosso município. Como falou o pastor Júlio Portela, vereador, que o policiamento, e muitos não sabem disso, que é exclusivamente da Polícia Militar. A Guarda Municipal tem feito o máximo pelo nosso município. Só que nós deixamos de cobrar a Polícia Militar por causa disso. Tem alguns, eu tenho até entrado numa discussão, que tem alguns PMs aí fazendo vídeos de buracos na rua,
de mato. E eu entrei semana passada numa discussão dessa, e eu não tenho medo de discussão nenhuma, só não gosto nas redes sociais, porque é meio covarde a coisa, né? Então, eu gostaria que essas pessoas, principalmente policial militar, que lutasse pela segurança do município. Nós precisamos, sim, de segurança nos bairros. É louvável nosso município, as fiscalizações aqui no centro. Só que nós precisamos de fiscalizações nos bairros. Nós precisamos que a Polícia Militar ela leve o policial para os bairros, que é ali que as maiores roubos, os maiores furtos estão nos bairros. 5 horas da manhã, a hora que um cidadão sai, Portela, da sua casa para trabalhar. Que as mulheres saem de sua casa para trabalhar desprotegidas. O governo municipal está fazendo as suas ações. O prefeito Igor disse num discurso aqui para nós, numa reunião para nós, que dentro em breve vai ter iluminação de LED em todos os bairros. Vai ficar melhor, só que o policiamento é necessário. Então, essa discussão é algo que nós temos que trazer à baila. Peço à Vossa Senhoria, presidente, que encaminhe um algo para a Polícia Militar do Estado de São Paulo para ver quais são as ações efetivas que tem feito nos bairros do nosso município. É bom para cada um, tem que ir mesmo, só que nós precisamos também, 4 horas da manhã, os policiais no bairro, nos bairros, e nós precisamos saber. De repente, eu estou falando até algo injusto, que eu não sei disso, eu não sei dessas estatísticas. De repente, eles estão fazendo, eu não sei. Mas nós precisamos, eu já mandei até aqui para a minha assessora, que era um ofício, pedindo, não me deixe esquecer, pedindo quais as ações efetivas que estão sendo feitas nos bairros do nosso município. Quanto à Guarda Municipal, todos sabem aqui a coragem que a Guarda tem enfrentado a segurança aqui do nosso município. O senhor me dá uma parte? Né? Claro. Apenas para contribuir, eu entendo que a Polícia Militar, eles têm lutado para fazer o máximo que também podem. Só que o número do efetivo é muito reduzido. É muito. O número de viaturas, dificilmente se tem mais de 4 viaturas funcionando para o município todo. Então, eu acredito que eles estão fazendo. A gente tem tido notícias de muitas batidas policiais, né, apreensões de veículos, mas o efetivo realmente é diminuto. Sim. E aí eles não têm como fazer milagre, né? Então, só para contribuir, eu entendo isso, que a nossa cobrança, acho que é louvável o pedido para que a Polícia Militar informe quais são as ações para o nosso conhecimento, mas cobrança da Secretaria Estadual para que aumente o número do efetivo do município. Obrigado, vereador. Nós falamos aqui há pouco da comissão de frente da educação. Nós podemos também fazer uma comissão, uma frente, junto à Secretaria de Segurança do Estado. Esse é o momento de lutarmos junto com a população. Tem o CONSEG também. Nós podemos chamar aqui o presidente do CONSEG para nos falar. Há reuniões do CONSEG semestralmente, e nós podemos chamá-los aqui para falar para nós o que está sendo feito. Mas essa comissão, vereador Portela, realmente tem que cobrar o Estado para que tome posição junto ao nosso município. Não é? Muito obrigado, senhor presidente. Continua a discussão, requerimento número 119. A palavra, a vereadora Tininha. Senhor presidente, nobres pares, galeria presente, eu gostaria daqui de parabenizar a fala do Júlio Portela, vereador. Você foi justo, Júlio, na sua fala. Eu sei, através do mandato anterior, que isso é algo que você defende realmente. E como dizia o vereador Paulinho, quando esteve aqui nessa casa antes de ser secretário, dê a César o que é de César, né? Não adianta a gente cobrar o efetivo da guarda, porque eles fazem além da sua função. Hoje, se não fosse a guarda municipal, nós poderíamos dizer que nós estaríamos numa terra sem justiça e sem lei, né? Porque a guarda, ela desempenha um papel muito importante. Cobrar realmente do Estado que mande mais funcionários, mais viaturas. Portela falou de 4, mas esses tempos, Portela, estava rodando 2, porque 2 estavam quebradas no pátio. Né? Então, 2 viaturas, é o cúmulo. Né? O Estado, mais uma vez, deixa a conta para o município pagar. E aí eu me lembro também
do vereador Bruxão, que foi um dos percursores do requerimento, no qual ele lutou muito para trazer a Rocan de volta, né, Bruxão? Que nós tínhamos a Rocan aqui fazer um trabalho, levaram para Barueri, e eu lembro que o Bruxão usou muito essa tribuna para fazer um apelo para que o Estado devolvesse as Rocans, pelo menos, para a nossa cidade, porque já ajudavam em alguma coisa. E hoje, se não fosse a Romu, que vem desempenhando um trabalho, se não fosse o Canil, se não fosse as melhorias que foram proporcionadas para a Guarda Municipal, hoje nós não teríamos um serviço de segurança na nossa cidade, que pudesse realmente proteger o nosso cidadão, como vem fazendo a Guarda. Teve o concurso público, na verdade serão 50, Marisa, contratados. O prefeito sabe da necessidade e sabe que, mais uma vez, Portela, o município tem que arcar com isso. Porque se não é dessa forma, hoje nós não conseguimos coibir a violência que atinge a nossa cidade, como os furtos, como os roubos que estão tendo. Parabenizar o Conseg pelo trabalho que ele vem fazendo. A Marisa é uma das que mais participam como vereadora das reuniões do Conseg, e eu gostaria de convidar os vereadores também para participar junto com ela nessa luta, porque toda vez que tem uma reunião, a Marisa está lá na frente. Eu vi aqui também que vai ter um requerimento da vereadora Camila falando do Cardoso. Consegue esteve lá, né, Marisa, na Medianeira, e você lá enfrentando todos os problemas, que a gente sabe que hoje a violência é em todos os bairros. Hoje, no ponto de ônibus, as pessoas estão sendo assaltadas. E hoje não tem mais essa, se a luz está acesa, se o bandido está ali em qualquer momento para fazer isso. E a guarda, infelizmente, ela não consegue estar nos quatro cantos, tendo em vista hoje que a guarda também está tendo que fazer a patrulha, a ronda escolar, que antes era na parte do Estado, eu estou dizendo, não do município, porque do município eles já fazem. Mas até na parte do Estado, Portela, a Guarda Municipal está tendo que fazer a ronda escolar nas escolas estaduais, Bruxão, porque o efetivo da Polícia Militar não tem mais a ronda escolar militar para andar dentro das escolas estaduais. E eu falo isso porque eu e a Marisa recebemos várias reclamações lá da Escola Estadual de Celina. E quem que a gente chama, Marisa? E quem que a gente chama? A guarda, porque é só eles que podem nos atender. Então, foi feito também aí umas viaturas de ronda escolar para eles poderem dar um amparo para as escolas do Estado. Porque, por mais que seja escola estadual, Portela, são os nossos alunos que estão lá dentro. E o prefeito se preocupa com isso. E, junto com a equipe da segurança, eles tiveram essa iniciativa de colocar também algumas viaturas para fazer umas rondas nas escolas, principalmente no período noturno. Porque a Marisa está falando aqui do Inês Amélia, que é o Reduto do Xambim, ele sabe do que a Marisa está falando, porque ele deve ser cobrado ali 24 horas. E hoje, se não é a Guarda Municipal dando esse amparo para a nossa cidade, estaria bem pior. Você me concede? Claro, vereadora. Para vocês saberem a importância do Conseg na nossa cidade, o que eles têm feito de ações, a Tininha estava na última reunião, e hoje eles não querem o clube do Bolinha no Conseg. Eles querem que mulheres participem, que façam parte do conselho. E eles estão até pedindo que mulheres participem dessas reuniões do Conseg nos bairros, onde for as reuniões, que as mulheres participem, porque ele quer mulheres também junto à frente do conselho do Conseg. É muito importante, até a gente se sente lisonjeada, porque até hoje sempre foi por homens, né, Tininha? E o Jefferson, que é o novo presidente do Conseg, está abrindo essa porta para que nós, mulheres, façamos parte, onde nós, mulheres, também nós lutamos pela segurança também, né? Nós buscamos o melhor em defesa, não só das mulheres, mas dos homens, das crianças e dos idosos. Só mais um minuto, só para concluir. Então, o Conseg está sendo muito importante e está tendo uma parceria importante com a segurança da nossa cidade. Eu peço não só para os nobres pares, mas que a população participe da reunião do Conseg no seu bairro, para vocês realmente conhecer o que significa o Conselho de Segurança que nós temos na nossa cidade e que precisa ser visto e valorizado também. Porque são pessoas sérias, competentes, que estão lutando junto com o nosso governo para a segurança da nossa cidade. Obrigada, vereadora. Como disse bem aqui a Marisa, eles solicitaram a presença das mulheres, até porque hoje a mulher, ela trabalha muito, ela sempre está no ponto de ônibus ali esperando o seu transporte, e ela acaba sendo um elemento vulnerável de assalto, porque para um assaltante homem, assaltar uma mulher é muito mais fácil do que ele assaltar um homem.
Então, é por isso que o Consegue pede a participação efetiva das mulheres, porque ela tem muito a contribuir, porque ela está ali diariamente, ela tem o acesso tanto na escola que o filho estuda, como no trabalho, no trajeto que ela faz. Então, por esse motivo, o Consegue solicitou a presença das mulheres. E eu agradeço a Marisa por representar a Câmara, ela não consegue, está muito bem representada, a Marisa participa dos debates. E é mais uma vez isso, dizer que o requerimento aqui está bem respondido, o que tange a Guarda Municipal. Obrigada. Continua a discussão, requerimento 819. Com a palavra, vereador Buchão Cavanha. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, quero cumprimentar todos presentes na galeria, a imprensa local, aos amigos que nos acompanham através da TV Câmara. Um bom dia a todos. É um requerimento de suma importância, parabenizar a vereadora Camila Godoy. Temos que cobrar muito, sim, a segurança pública do nosso município. Como já foi dito pelos nobres pares, a nossa valorosa Guarda Municipal de Itapevi, ela tem ajudado e muito na segurança. Mas nós temos que ajudar, sim, principalmente no tocante, a melhora para nossos valorosos policiais militares também de Itapevi. Todos nós aqui temos amizades dentro da Polícia Militar, sabemos das dificuldades que o Estado hoje deixa a desejar no tocante a viaturas, no tocante a efetivo. O último levantamento que eu tinha feito aqui na cidade, nós estávamos num déficit de 30 homens na nossa cidade. Pelo que diz o número de população, teremos que ter 39 policiais militares a mais. Então é isso que nós temos que cobrar o Estado. É aumento do efetivo, porque temos valorosos policiais militares que, com a deficiência que eles têm, eles prestam um serviço de excelência. Mas não tem como. Nós sabemos que chegou uma época que nós tínhamos duas viaturas apenas da Polícia Militar. Enquanto eu estive à frente dessa casa como presidente, eu pedi inúmeras reuniões no 20º Batalhão, pois nossa cidade, Portela, de Barueri, além de ter um batalhão da Polícia Militar, tem duas companhias. Osasco, além de ter dois batalhões, tem cinco companhias. E Itapevi tem apenas uma companhia. Uma cidade com mais de 240 mil habitantes tem que ter, no mínimo, mais uma companhia, mas Itapevi já merece um batalhão da Polícia Militar. Então é isso que nós temos que cobrar, pois temos, sim, valorosos policiais militares, que se o Estado der condições de melhoras para que eles possam ir às ruas efetivamente coibir a ação dos marginais, eles o farão. Assim como a nossa valorosa Guarda Municipal está ocupando esse papel. E não porque o policial militar ele não quer fazer, é porque ele não está tendo condições para isso. Então é isso que nós temos que cobrar, fica até como sugestão, senhor presidente, que possa, haja vista, tendo a troca do comando do 20º Batalhão, hoje temos uma comandante à frente, de marcarmos uma reunião com ela, para levarmos as demandas de Itapevi, pois se nós não cobrarmos, eu tinha esperança, pois o ano passado foi um ano eleitoral, e teve disputa para deputados estaduais e para governador. Eu tinha esperança que efetivamente nós conseguíssemos, pelo menos mais uma companhia, mas passou-se mais uma eleição e nós não tivemos. Mas vamos manter a luta, porque nós temos que ter, no mínimo, mais uma companhia aqui em Itapevi, mas Itapevi já merece realmente um batalhão da Polícia Militar. Então fica como sugestão de nós irmos até o 20º Batalhão, para a gente fazer essa cobrança junto ao governador Doria, junto ao secretário de Segurança Pública do Estado de São Paulo, para que possa melhorar as condições de trabalho aqui dos valorosos policiais militares que nós temos também. Muito obrigado, senhor presidente. Continua a discussão, requerimento número 819. Com a palavra, vereadora, autora do requerimento. Bom dia a todos, novamente, nobres pares, galeria presente, telespectadores da TV Câmara. Quero agradecer aqui o apoio dos nobres pares para esse requerimento de suma importância para a população que versa sobre segurança pública. É um assunto muito importante, eu tenho sido muito procurada pela população, nós temos acompanhado aí a quantidade de furtos, roubos, que foi até mencionado aqui pelos nobres pares, homicídios também, e o meu requerimento foi lido na íntegra, então ele versa sobre a Polícia Militar e a Guarda Civil Municipal, como os nobres pares puderam acompanhar. Então, esse requerimento, ele, é muito importante que ele seja encaminhado para o governo municipal e também para a Secretaria do Estado, até porque versa sobre a Polícia Militar também das ações. Como disse aqui o vereador Portela,
Infelizmente, nós não temos um grande efetivo da Polícia Militar no nosso município. O efetivo é muito baixo. É muito importante mesmo, vereador Bruxão, que seja marcada essa reunião. Nós já estivemos, alguns anos atrás, no batalhão, conversando, né, com a capitã. Então, seria muito importante que, com a coronel, né, com a capitã, não, com a coronel em Barueri, nós tivemos uma reunião lá e eles passaram para a gente algumas ações aqui para a nossa região, para a nossa cidade. Então, é importante, com essa nova capitã, que façamos, né, uma visita ao batalhão, ao convidemos para estar aqui conosco, para a gente discutir sobre segurança pública. Pois, nesse requerimento, eu solicito informações, né, das ações da Polícia Militar em conjunto com a Guarda Municipal. Nós sabemos da forte atuação da Guarda Municipal na nossa cidade, dos nossos valorosos homens e mulheres que têm trabalhado com muito afinco, garantindo aí a segurança da população. Até no requerimento 820, eu solicitava aí ampliação lá para o bairro do Cardoso. Mas no requerimento 819, eu estou sendo bem abrangente e até solicito, né, informações dessa ampliação da Guarda Municipal, não só para o bairro do Cardoso, mas para toda a nossa cidade, pois se faz muito necessária. Segurança pública é um dos assuntos que a população mais tem nos cobrado. Então, é muito importante a atuação do município em conjunto com a Polícia Militar. Seria muito importante que novas viaturas da Polícia Militar e novos policiais fossem designados para atender a nossa cidade. Somando com a Guarda Municipal e que a ampliação que está prevista aí de mais 50 homens, com certeza atenderia muito melhor a nossa população, a nossa cidade, trazendo aí mais segurança para os nossos munícipes. Então, esse requerimento tem aí o objetivo de reforçar e de a gente estudar juntos essas ações para que o nosso município seja um município mais seguro para os munícipes da nossa cidade. Obrigada. Continua a discussão, requerimento número 819. Não havendo nenhum dos senhores que nos manifestaram, mesmo encontro em votação. Senhores vereadores que concordarem, primeiros como estão, aprovado. Os requerimentos 834 e 820 foram retirados pelos autores. Requerimento número 820/2019. Foi mal. Requerimento número 821/2019. Requeiro ao governo municipal, na pessoa do prefeito senhor Igor Soares, informações sobre a possibilidade de parcerias com empresas privadas do município para adoção de praças, campos, parques públicos de Itapevi. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 9 de abril de 2019. Ivonildo Andrade da Hora, vereador Chambinho, vice-presidente PL. Requerimento número 821, está em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. A palavra, vereador autor do requerimento. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, galeria presente, muito bom dia a todos. Gostaria de colocar a baile esse requerimento aqui, porque ele se faz de muita necessidade para o município. Sabemos que o nosso prefeito Igor Soares tem trabalhado arduamente na parte da zeladoria da nossa cidade, mas temos uma cidade grande, com bastante áreas públicas, que infelizmente não temos número de funcionários que vai conseguir cuidar das áreas públicas. E isso acontece de que alguns moradores que até têm uma casa ao lado acabam invadindo áreas públicas e tomando posse de uma coisa que não é dele, aí vai para processo, há um desgaste. Então, indo por esse tema aqui, eu peço que o Poder Executivo, se há possibilidade de fazer uma parceria com o Poder Público, para que o Poder Público possa cuidar dessas praças, cuidar de alguns campos, para que a nossa cidade esteja sempre bela, centro e bairro também. Eu já agradeço a oportunidade e peço encarecidamente aqui que o Nobres Pares vote favorável, porque é um requerimento que vai de encontro com o anseio de vários moradores de Itapevi. Bom dia a todos. Continua a discussão, requerimento 821. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar, o mesmo encontro em votação. Senhores vereadores que concordarem, primeiros como estão, aprovado.
Requerimento número 822/2019. Requeiro ao Governo Municipal, na pessoa do prefeito senhor Igor Soares, informações sobre o processo de regularização de entregas de correspondências no bairro Parque Bandeirantes, Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 10 de abril de 2019, Ivonildo Andrade da Hora, vereador Xambinho, vice-presidente PL. Está em discussão o requerimento 922, de autoria do vereador Xambinho. Com a palavra, vereador autor do requerimento. Bom dia a todos mais uma vez. Trago aqui também esse requerimento, muito importante, pois no ano anterior conseguimos entregar correspondências através da força do amigo prefeito, hoje na época deputado. O bairro do Areião não recebia nenhuma correspondência, não passava o caminhão do lixo. E o Vila da Paz também, o parque do Jardim Paulista 2, conhecido popular como Morro do Quiabo, também não recebia e não recebe. Hoje o Areião já recebe correspondências, o Vila da Paz também, mas ficou o Jardim Paulista 2, conhecido popular como Morro do Quiabo, e o Parque dos Bandeirantes, que aproximadamente 800 famílias, juntando os dois pontos, não recebe correspondências em sua casa. Eles têm que dar o endereço do amigo lá, onde ele morava antes, no Vila Santa Rita, até mesmo no Areião, para que a correspondência chegue lá, ele vai até esse vizinho ou familiar e pega a sua correspondência. Então, é uma forma de dar dignidade a essas pessoas que pagam imposto, como qualquer um que vem pagando aí tem esses benefícios, seria de suma importância. Sabemos que há um impasse, que uma parte é uma fazenda, outra Coab e a outra a prefeitura. Mas sabemos que a Coab já doou para a prefeitura 850 mil metros quadrados, e aquela parte ali eu acredito que engloba. Agora, a outra parte da fazenda eu já não sei, e é por isso que eu busco essa informação, para que podemos sanar esse problema dessas pessoas que tanto sofrem. Desde já agradeço mais uma vez. Continua a discussão, requerimento 922. Nem o senhor quer manifestar. O mesmo encontro em votação. Senhores vereadores concordaram, penso como estão, aprovado. Questão de ordem, vereador Eduardo Kiko. Presidente, eu gostaria que as indicações fossem encaminhadas ao Executivo, por conta do avançar das horas. Coloco questão de ordem, vereador Eduardo Kiko, para que as indicações encaminhadas ao Poder Executivo. Vereadores concordarem, penso como estão, aprovado. Requerimento número 824. Pega as indicações, por favor. Manda para o ato. Requerimento número 824/2019. Requeiro informações junto ao Poder Executivo, na pessoa do senhor Igor Soares Ebert, prefeito municipal, junto à secretaria ou departamento responsável, informações se existe um projeto de regularização de área lateral à estrada da Cruz Grande, loteamento São João, quadra Unique, lote 18, em toda a extensão da rua, conforme marcado em mapa em anexo nesta municipalidade. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 12 de abril de 2019, vereador Rafael Alan de Moraes Romeiro, professor Rafael, presidente Podemos. Requerimento número 824 está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar, no mesmo encontro em votação, senhores vereadores concordarem, primeiros como estão, aprovado. Requerimento número 825/2019. Requeiro ao Governo Municipal, na pessoa do prefeito Igor Soares, informações se há possibilidade de parcerias ou convênios com empresas privadas ou Organização Social de Saúde, OSS, buscando melhorias na área da saúde do nosso município, Itapevi, São Paulo. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 15 de abril de 2019, Ivonildo Andrade da Hora, vereador Xambinho, vice-presidente. Requerimento número 125 está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar, o mesmo encontro em votação. Senhores vereadores que concordarem, primeiros como estão, aprovado. Eu já falei que foi retirado isso?
Requerimento número 831/2019. Requer ao Executivo, excelentíssimo prefeito Igor Soares, para que preste informações a essa Casa de Leis quanto à sugestão feita por este vereador no que tange uma adequação da legislação atual sobre a revisão de alvarás permanentes ou substituição do ABITS CRE por laudo técnico emitido pelo profissional competente. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Buchão Cavanhas. Eu gostaria de solicitar ao primeiro secretário que lesse na íntegra o requerimento 831 e, tendo em vista quase 40 minutos que já vai dar, que nós pudéssemos apreciar até a votação desse requerimento, a sessão. Coloco a questão de ordem, vereador Buchão Cavanha, para que a leitura do requerimento seja feita na íntegra, requerimento 131, e a sessão fique prorrogada até o término da votação e discussão do requerimento. Vereadores concordarem, pelos como estão, aprovado. Por laudo técnico emitido pelo profissional competente. Justificativa, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Atualmente, muitos munícipes têm o intuito de empreender pequenos empreendedores no ramo do comércio nas mais diversas áreas. Têm esbarrado em entraves burocráticos para que possam atuar de forma regular. O alvará de funcionamento é documento obrigatório para o início da atividade e para que este possa ser emitido. Dentre outras exigências, está a apresentação do ABITS ou certidões de regularidade da edificação do imóvel, onde se dará atividade empresarial. Contudo, em nosso município, muitos prédios não possuem o referido documento devido a entraves legais, muitas vezes devido aos loteamentos não terem sido constituídos de forma regular, fato que impede a emissão de escrituras ou ainda outros entraves técnicos. Por essa razão, visando a redução da burocracia e incentivar o empreendedorismo no nosso município, que irá refletir diretamente no aumento da arrecadação de impostos e ainda no fomento da economia. O presente projeto tem como finalidade possibilitar que para a emissão de alvará, além dos documentos de ABITS, CRE, que hoje são exigidos, esse possam ainda ser substituído pela apresentação de um laudo técnico atestado à segurança de edificação, emitido por profissional competente, acompanhado de atestado de responsabilidade técnica e devida identificação do profissional. A alternativa proposta trará maior celeridade aos processos de emissão de alvará, permitindo que um maior número de munícipes possam empreender em nosso município, tornando a legislação mais moderna e mais adequada à realidade atual da nossa cidade de Itapevi. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Nery, 17 de abril de 2019, Anderson Cavanha, Bruxão Cavanha, PR, vereador. Questão de ordem, vereadora Tininha. Senhor presidente, eu gostaria de pedir a extensão da sessão por mais 30 minutos e inverter a pauta para que a gente possa apreciar as moções. A vereadora Marisa tem algumas moções que ela precisa que seja votada ainda hoje e também tem uma moção de apoio da Vossa Excelência. Eu gostaria de solicitar que as moções da vereadora Marisa, como são grande quantidade, sejam lidas só em súmula e votada em bloco para ser mais rápido e depois a gente volta às discussões dos requerimentos. Vamos fazer a leitura e votar a leitura, a votação, a discussão do requerimento em questão e coloco a questão de ordem da vereadora Tininha, no qual ela pede a inversão de pauta e que o presidente se prorrogue para a leitura das moções que se encontram em pauta. Vereadores concordarem? Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Tiaguinho. Senhor presidente, eu gostaria que fosse lido só a súmula também das moções. Então tá bom, obrigado. Vereadores, como estão? Aprovado. Após a leitura, a aprovação e discussão do requerimento 831,
inverteremos a pauta para as moções, serão lidas em bloco somente as súmulas. Requerimento número 131, de autoria do vereador Buchão Cavanha, está em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o vereador autor do requerimento. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, mais uma vez bom dia a todos. Eu trago à baila esse importante requerimento, senhor presidente, tendo em vista o que está acontecendo na nossa cidade. Em cumprimento a uma lei estadual, o nosso governador João Dória está tendo aí várias blitz, né, para acabar com bares funks, após a lei do silêncio às 11 horas, que nós temos essa lei municipal, onde o estabelecimento comercial não pode funcionar além das 23 horas. Muitas pessoas culpam a fiscalização municipal por estarem ali autuando os comerciantes, notificando os comerciantes, mas eu não culpo a fiscalização. Por quê? Porque eles estão apenas cumprindo uma lei que existe no município de 2007. E esse requerimento, ele vem solicitando para que nós possamos rever essa lei. Infelizmente, não é competência dessa Casa de Leis alterar essa legislação. Essa legislação, ela tem que vir do Poder Executivo para que nós pudemos aprovar ou recusar. Mas eu tenho certeza que passará essa lei, porque é um anseio da população, vereadora Marisa, pois hoje as mesmas exigências que se fazem para uma Cacau Show, para uma Eurofarma, empresas de grande porte, é a mesma exigência que se faz para o senhor Zé, que tem um pequeno bar, uma pequena mercearia, lá no final do suburbano. Hoje, para você se ter o alvará de funcionamento na nossa cidade, além de você ter que ter a sua inscrição municipal aberta na prefeitura, o seu CNPJ junto à JUCESP, nós temos que ter aí o AVCB para comércios que são acima de 750 metros quadrados e o LCB para comércios que são menor que 750 metros quadrados. Até aí tudo bem. Tendo em vista a tragédia que aconteceu em Santa Marina, lá no Rio Grande do Sul, temos que exigir sim o AVCB para maior segurança, né, dos nossos comércios. Mas exigir o ABITSE, senhores nobres pares, é um documento que 80% da nossa cidade não tem. A maioria das edificações da nossa cidade não são regulamentadas, não são regularizadas. Pois bem, quando você não tem o ABITSE, a prefeitura aceitava o CRE, que é o Certificado de Regularização da Edificação. Você contratava um engenheiro, o engenheiro ia até a sua obra, até a sua construção, para fazer o certificado da regularização daquela edificação. Se você aluga apenas um salão comercial de um prédio de 4 andares, teria que ser feita a regularização dos 4 andares. Não poderia ser feita a regularização apenas do salão comercial que aquele pequeno comerciante estava querendo o seu alvará. Mas muitos ainda faziam. Até que em 2015, o atual secretário de Receita da administração anterior quadruplicou, num ato administrativo, sem passar por essa Casa de Leis, através de uma resolução interna, ele quadruplicou essa taxa do CRE, que hoje é R$ 50,00 por metro quadrado. Ou seja, uma construção hoje que você vai tentar regularizar, uma construção de 300 metros quadrados, você vai gastar R$ 15.000 de ISSQN para a prefeitura. Fora o arquiteto, fora o engenheiro, fora o profissional que tem que ali fazer esse CRE. É um absurdo. Ninguém consegue tirar esse documento. Ou seja, ninguém tem alvará de funcionamento na cidade. E o pequeno comerciante, ele quer se regularizar. Eu atendi um comerciante semana passada que foram lá e multaram o barzinho dele, lá no suburbano, em R$ 1.000. Ele mostrou a documentação para mim, Bruxão. Eu estou desde 2011 tentando tirar meu alvarazinho de funcionamento. Eu tenho laudo técnico, tudo, e não aceitaram. Então, o que nós estamos pedindo nesse requerimento? Que o prefeito reveja essa legislação, que ao invés de exigir o ABITSE ou o CRE, exige apenas o laudo técnico do engenheiro. O que é o laudo técnico? Que é o profissional competente para isso, que é um engenheiro, um arquiteto, devidamente inscrito no CREA, ele irá até aquele salão, olhará a edificação, realmente não tem uma trinca, não tem uma rachadura, está em perfeitas condições, ele dá esse laudo técnico, assinando com o CREA dele, e com isso, esse pequeno comerciante possa ter o seu alvará de funcionamento, com uma tarifa justa. Aí eu estou ouvindo falar, não, mas se nós fizermos isso, é renúncia de receita para a prefeitura. Aonde é renúncia de receita?
Hoje ninguém está fazendo um CRE pelo conta da taxa altíssima. Ou rever essa taxa, então, para que o contribuinte possa realmente requerer o CRE. Não é renúncia de receita. A prefeitura está deixando de arrecadar. Quantos mil pequenos comerciantes nós temos espalhados na nossa cidade que hoje não estão pagando, recolhendo o seu ISSQN e o seu TFR. Gente, por favor. Eles não estão recolhendo o ISSQN e o TFF, por quê? Porque não conseguem ter seu alvará. Agora imagine o quanto a prefeitura vai arrecadar facilitando a vida desse pequeno comerciante de ele requerer seu alvará de funcionamento apenas com um laudo técnico, tendo o AVCB, tendo a inscrição municipal aberta, tendo o seu CNPJ. Quanto a prefeitura vai arrecadar de SSQN e TFF desses pequenos coitados que estão aí lutando para ganhar seu benefício, sua vida, né? E chega ali a fiscalização, não porque estão errado, estão cumprindo uma legislação municipal. Então temos que alterar essa legislação. Ela chega no pobre coitado, o senhor tem alvará de funcionamento? Não, então, três opções eles têm. Ou notifiquem 30 dias para apresentar o alvará, que o cara nunca vai apresentar porque não tem o habite. Aí daqui 30 dias vai lá e lacra o estabelecimento do camarada. Ou ele multa em R$1.000, né, que não resolve o problema. Tá? Ou ele lacra de vez o estabelecimento. Então temos que mudar essa legislação municipal para ajudar esses pequenos comerciantes da nossa cidade. Por isso eu venho com muita humildade pedir aos nobres pares, vamos encampar essa luta em prol dos comerciantes da nossa cidade, em prol da arrecadação da prefeitura, que eu tenho certeza que não é renúncia de receita. Estamos deixando de arrecadar e deixando de facilitar a vida dos nossos pequenos comerciantes. Então, peço aos nobres pares que vamos juntos encampar essa bandeira para que possamos, em breve, ter esse projeto de lei vindo a esta baila para que possamos apreciar e tenho certeza que todos os nobres pares têm um comerciante amigo que os cobram. E tenho certeza que esse projeto de lei, assim que entrar nessa casa, tramitará o mais breve possível e nós aprovaremos porque é o anseio da nossa população e dos nossos comerciantes. Muito obrigado, senhor presidente. Continua a discussão, requerimento número 131. Com a palavra, vereador Eduardo Kiko. Bom dia a todos novamente. Vereador Bruxão, parabéns pelo requerimento. Haja vista a dificuldade que é hoje para o cara ter um comércio regularizado. Eu sei disso. Fui 20 anos comerciante, vim de uma família de comerciante e esbarrei nessa dificuldade. Hoje, temos muito desemprego na cidade, no Brasil. E facilitar o comerciante que, infelizmente, hoje não consegue regularizar o seu comércio e tem o sonho de estar regular, de ajudar a prefeitura, de pagar os seus impostos e hoje não consegue. Haja vista o montante que deve se pagar, as exigências feitas e isso com certeza deve ser revisto. Tenho vários amigos comerciantes em todos os lados da cidade e essa demanda é sempre discussão. Dos munícipes com a gente que é vereador, pedindo aí essa ajuda para que possa regularizar. Quero aqui parabenizar mais uma vez, é muito importante esse requerimento, que o governo reveja isso daí e ajude aí aos munícipes da nossa cidade. Gostaria também, vereador Bruxão, de subscrever esse requerimento, entendendo ser de muita importância. Conte comigo nessa luta, viu? Parabéns. Continua a discussão, requerimento número 131. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Marisa. Cumprimento a todos mais uma vez. Parabéns, vereador, pela sua propositura. É de suma importância esse requerimento, já que em nossa cidade, nos bairros, nós atendemos, temos vários comerciantes que estão lutando pelo seu pão de cada dia, que já não está fácil. E com mais essa demanda, nós precisamos realmente estar junto com o nosso governo, discutir essa questão e buscar realmente um apoio junto à Secretaria de Receita, como você mesmo já disse. Estamos deixando de arrecadar. Se a multa é num valor alto, absurdo desse, ninguém vai conseguir resolver. Mas se diminui, se faz de acordo com a necessidade de cada comerciante, realmente nós vamos ter uma receita. Né? Então, é um pensamento meio que andando na contramão. Se cobra muito, não tem. Se cobra pouco, pelo menos, vai ter um recurso, vai ter uma receita para entrar para o município. Então, realmente, você está de parabéns. Conte comigo, conte com o meu voto. Estou à sua disposição, vereador. Obrigada.
Continua a discussão, requerimento no 831. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Tiaguinho. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, TV Câmara, imprensa, mais uma vez, bom dia a todos. Queria parabenizar o vereador Bruxão por esse importante requerimento, que com certeza, Bruxão, trará muitos ganhos para a nossa cidade, aumentando a receita, e aumentando a receita, a saúde melhora, a educação melhora, a infraestrutura da nossa cidade melhora. É até engraçado, na sexta-feira, a dona Maria, mãe do irmão, ela me ligou, um pouco revoltada. Ela já veio no meu gabinete algumas vezes, na sexta-feira ela me ligou, inclusive ela foi viajar hoje, falando, Tiaguinho, procura um jeito de ajudar esses comerciantes aqui ter as suas liberações, tudo certinho, porque eu estou pagando meus impostos e tem outros comerciantes que não estão pagando e estão vendendo até mais barato que a gente. Mas eu entendo que, às vezes, esses comerciantes, se eles for tentar regularizar certinho a documentação, eles não vão conseguir. Então, eles estão trabalhando na cidade irregular e a cidade deixando de arrecadar. Quantos bares tem no Jardim São Carlos, Jardim Portela, em todo Itapevi? Sei lá, não tenho nem noção de quantos bares, comércio, mercado, que poderia estar aumentando a receita da nossa cidade. Então, tenho meu apoio, voto favorável. Parabéns por esse importante requerimento. Eu tenho certeza que todos os vereadores vão aprovar aqui. E, se for possível, vamos procurar o secretário, o prefeito, para fazer uma reunião para a gente tentar solucionar esse problema e ajudar a nossa cidade. Só para deixar bem claro, eu já procurei, inclusive, o prefeito municipal, nosso prefeito Igor Soares. O mesmo se mostrou à disposição de a gente rever essa lei. Salvo engano, já tem uma tramitação dentro do jurídico da prefeitura, uma minuta de um projeto de lei, para que possamos rever. Só está esbarrando em algumas questões jurídicas que eles estão, na verdade, se debruçando em cima disso, para mandar esse projeto para nós. Então, o prefeito já está sabendo desse grande problema. Eu já estive em reunião com ele, com alguns comerciantes que tiveram seus estabelecimentos lacrados e ficaram aí por 60 dias impedidos de trabalhar até que conseguisse regularizar sua edificação. Então, eu tenho certeza que o nosso prefeito, sendo um prefeito jovem, um prefeito que está olhando pela menor classe aqui na nossa cidade, ele olhará com carinho e mudará, sim, essa legislação para que possamos ajudar esses pequenos comerciantes. E, desde já, deixo à disposição de todos os nobres pares para que possam, que queiram subscrever o requerimento. É uma luta do nosso colegiado. Tá joia? Um minuto de conclusão, senhor. Pode falar. Então, é isso aí, Bruxão. Nós temos um prefeito também atuante. Esse problema é um problema antigo que gestões anteriores não quiseram olhar, mas eu tenho certeza que o nosso prefeito Igor Soares vai olhar com carinho e atender esse pedido da população. Só falar mais esse minutinho. Um amigo também me procurou referente a essas blitz que está tendo, né, na cidade, e eles vão lá e lacram o comércio. E ele está tentando, fui, acompanhei ele, mas ainda não conseguiu devido a esses procedimentos que eles não conseguem. Então, parabéns, vamos conversar com o nosso prefeito mais uma vez, todos os vereadores unidos, certeza que a força é maior para ele atender esse pedido da população. Parabéns, Bruxão, e conte comigo. Continua a discussão, requerimento número 131. Peço a palavra. Com a palavra, vereador Yasser. Bom dia, presidente, bom dia, nobres pares. Bom dia a todos. Parabéns, Bruxão, pelo requerimento. E eu não podia deixar de me manifestar. Vim de família comerciante, trabalhei no comércio muitos anos também. A gente sabe a dificuldade que é para o comerciante hoje conseguir regularizar essa situação. A gente precisa seguir exemplos de outras cidades, que eles têm o CRE mais simplificado, direcionado justamente para a atividade que a pessoa vai exercer, não necessariamente para o imóvel, porque, como você disse, às vezes o imóvel tem 2, 3 andares e o comerciante ele quer resolver a questão dele. Então, assim, é uma sugestão bem colocada, é a revisão da resolução que
que cobra o valor abusivo, é um valor muito alto, que muitas vezes não chega, o comerciante nunca vai ter condição de resolver. E eu tenho certeza que o nosso prefeito Igor Soares, como ele vem trabalhando pela cidade, ele vai dar dignidade para o empresário, como está sendo feito também para o grande empresário, que já foi aprovado várias leis aqui ajudando, beneficiando esse ramo. E isso, na verdade, traz a dignidade para o empresário poder trabalhar tranquilo. Porque o que ele mais quer é poder ter o alvará dele. Então ele corre atrás, consegue o AVCB, consegue toda a documentação. Quando esbarra nessa parte, aí fica difícil. Então conta comigo nessa luta, Bruxão. Estamos juntos aí para tá resolvendo isso. Presidente, leve o recado para o nosso prefeito que estamos juntos para poder resolver a situação. Obrigado. Continua a discussão, requerimento número 831. Com a palavra, vereador Xambinho. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, mais uma vez, bom dia. Gostaria de parabenizar a propositura do nobre vereador e também falar um fato que aconteceu comigo na semana passada. Eu tenho um amigo que ele era gerente de uma multinacional há 15 anos, tinha um salário razoavelmente muito bem, mas estava cansado daquela coisa, empresa, aquela pressão. Ele resolveu fazer um acordo com a empresa, né, com o intuito de, ele é morador de Itapevi há 40 anos, de abrir um comércio em Itapevi. Ele fez isso sem consultar a parte jurídica, sem saber das legislações do município, e inocentemente alugou um espaço ali indo do lado do supermercado Dia, começou a quebrar tudo para fazer um estacionamento moderno e aos finais de semana, né, colocar um pagode ao vivo lá e ter essa vida que ele acha que é o melhor para ele para o momento. Quando ele começou a quebrar, foi-se os fiscais da prefeitura para manter a ordem, tem que ir mesmo, né? E aí apresentou os documentos para ele, a qual ele se decepcionou amargamente e queria desistir, veio até a mim e falou que aí está pedindo tudo isso que o nobre vereador pediu a BITS, 1000 documentos onde ele não encontra um caminho para poder continuar no seu comércio. E já ia desistir, então até que estou procurando um caminho para ele não chegar à desistência. Então é de suma importância seu requerimento. Seria importante mesmo trocar esse ABITS, o CRE, por um laudo técnico para que facilite dando essa flexibilidade para que essas pessoas, além de morar na cidade, que são felizes por morar na cidade, principalmente agora com o governo Igor Soares, e também ter o seu sustento do próprio município investindo em um comércio. E com isso também, né, vai contribuir com o nosso município. Então, tende a favorecer a ambos os lados. Concedo sim. Desde já agradeço a parte do nobre vereador. Realmente, ô Xambinho, o único caminho para ajudar esse seu amigo é mudando a legislação. Não tem outro caminho, infelizmente. Mas eu só gostaria de salientar a importância do que o Yasser disse, que eu não sou contra de nós votarmos leis que incentivem o grande empresário a vir para o nosso município, como nós já votamos leis esse ano aqui, de dando isenção, por exemplo, por 5 anos de IPTU para que esses empresários venham para a cidade. Isso sim poderia ser considerado renúncia de receita. E não é considerado. Porque nós temos que atrair, sim, grandes empresários para a nossa cidade. Mas então nós também temos que criar legislação para beneficiar o coitadinho que está lá na ponta. O pequenininho que também está querendo o seu alvará e não está conseguindo ter. Então é esse o grande intuito nosso, que se reveja essa legislação, né, que nós continuamos dando incentivo para grandes empresas virem para Itapevi, mas que também possamos aí ajudar os pequenos comerciantes. Muito obrigado. Continua a discussão, requerimento número 131. Com a palavra, a vereadora Tininha. Bom dia novamente. Eu também não posso deixar aqui de parabenizar o vereador Bruxão por esse requerimento. Eu sei também que isso é uma luta do Bruxão,
da gestão passada, quando estive aqui vereadora com ele. Eu sei que é algo que ele vinha lutando muito, ele teve em conversas com o antigo prefeito da outra gestão e, infelizmente, não houve um resultado positivo na mudança dessa lei. E gostaria de frisar, assim como o vereador Bruxão frisou muito bem, mas que faltou ainda por algumas falas aí, da importância do nosso prefeito, né, Bruxão, nesse momento. Porque é algo que ele herdou, é algo que já existia. E hoje eu vejo, sim, um prefeito que está fazendo de tudo para tentar modificar esse problema dos pequenos empresários. Ele se dispôs, ele sentou com o Bruxão, chamou o jurídico, que eu acho que é mais importante, né, para poder ver os meios legais de transformar ou de mandar essa lei para essa casa. Então, mais uma vez, parabenizar aí o prefeito Igor Soares por atender e ver realmente da importância da modificação dessa lei. Como foi citado aqui, esse plenário já aprovou projetos importantes para a isenção dessas grandes empresas. Mas também a gente esqueceu de lembrar uma coisa, que o prefeito, ele sempre dá uma coisa, mas ele já pede outra, né, Bruxão? E essas empresas, elas estão colaborando para a educação e para a transformação do sonho da nossa cidade, tendo em vista que a Cacau Show hoje é uma das mais investidoras no nosso município. A Cacau Show hoje, que vem aí patrocinando o Google Eduque, que vai dar toda a ferramenta para que os professores possam trabalhar dentro da escola de tempo integral. A parceria que foi feita com a Aerofarma, Bruxão, coisa que muito tempo ninguém foi lá bater na porta deles e o prefeito teve a coragem de bater e pedir para eles pagarem aquela conta de 1 milhão do projeto da ETEC. Porque se não fosse a Aerofarma, hoje nós não teríamos a construção da ETEC. Então, o prefeito foi lá também e solicitou aquele programa da Aerofarma que é Visão Sem Fronteiras. E hoje as nossas crianças, dentro da escola da rede municipal, ganharam óculos gratuitos. Além do exame de vista, o óculos. E dando dignidade a essas crianças, o prefeito a Aerofarma deixou que as crianças pudessem escolher a armação. E eu pude acompanhar e vi de perto. Tinha armação rosa, lilás, azul, preta, de time de futebol. Então, isso foi a contrapartida que o prefeito buscou. Então, assim, numa maneira inteligente, né, Bruxão, não só de ajudar um empresário, mas também de falar, devolve isso para a nossa cidade, porque a nossa cidade precisa de vocês. A parceria que ele fez agora com a Henkel, vai trazer para as escolas de Itapevi o projeto Cientista do Futuro, que é algo que é a primeira no Brasil. Então, assim, o prefeito ele vem buscando várias maneiras de melhorar. É um prefeito jovem como nós, empreendedor, visionário, que veio realmente para transformar a nossa cidade. Eu tenho certeza, Bruxão, que você vai ser ouvido. Uma coisa que você briga há anos nessa casa, desde o seu primeiro mandato. Eu tenho certeza que agora vai ser concluída no seu próximo mandato e você vai ter orgulho de falar. Parte. Claro. Desde já agradeço a sua parte, da nobre vereadora. Posso, né? Não teria direito mais à parte, regimentalmente, mas aqui... como bem lembrado pela vereadora Tininha, temos que dar a César o que é de César. Desde 2013 nós encampamos essa luta nessa Casa de Leis e administrações anteriores ouvia por um lado e saía pelo outro. Mas tem um cara que me ajudou muito nessa batalha, que na época era vereador, que é o Cláudio Dutra e hoje é secretário de esporte. Ele brigou muito comigo nisso, mas por que eu estou falando isso? Para frisar realmente que a administração do nosso prefeito Igor Soares está olhando para o pequeno empreendedor. Porque, outrora, nós não tínhamos voz aqui dentro. Fizemos essa mesma discussão em plenário, só que quando batia no executivo, era engavetado. E, pelo contrário, em 2015, eles quadruplicaram a taxa do CRE. Porque, até então, era possível você tirar um CRE. Era o CRE que eu falei de 300 metros quadrados, que hoje custa R$15 mil, na época era R$4 mil. Então ainda, o pessoal ainda fazia, né? Só que ainda era parcelado, né? E hoje, infelizmente, não é. E tem a questão do emprego, da empregabilidade. Né? O pequeno comerciante, que tem um pequeno barzinho lá, ele está empregando no mínimo uma pessoa. Ou uma pequena lanchonete. Então, quantas pessoas estão ficando desempregadas com esses pequenos estabelecimentos sendo fechados, sendo lacrados, por conta simplesmente de um alvará? Então, desde já, agradeço a sua parte. Imagina, eu tenho certeza que o prefeito encaminhando esse projeto para essa casa, todos os vereadores vão se unir para que seja votado rapidamente, né, para que a gente possa mudar essa realidade. E também, só para finalizar, seu presidente, o Yasser sabe do que eu vou falar.
sobre os fiscais. Muitas vezes as pessoas querem brigar com eles, baterem, mas, gente, eles só estão cumprindo a função. Se a gente não mudar a legislação, eles não podem fazer nada do que tange, porque eles estão sendo corretos, eles estão aplicando a lei que existe. Então, também eu tenho certeza que isso que vai beneficiar muito os fiscais, porque eles não querem fechar o pequeno comércio, eles não vão lá com a intenção de fechar, mas, infelizmente, eles têm que fazer a lei funcionar. E eles são cobrados isso do secretário, porque o secretário também não pode fazer uma vista grossa sobre o que acontece. A lei é para todos. Então, eu tenho certeza que isso também vem beneficiar aí tanto ao munícipe que precisa, mas também aos nossos fiscais, coitados, que hoje, às vezes, tem que ir até com a proteção da guarda para não apanharem, mas não é culpa deles, né? Eles só estão cumprindo a função aí que está dentro da lei. Obrigada. Continua a discussão, requerimento número 131. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Zeca da Piscina. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, galeria presente, a imprensa, meu bom dia. Eu quero dar os parabéns aí para o Bruxão, que eu também fui procurado várias vezes por vários comerciantes, com vários comerciantes no meu bairro, em outros bairros por aí, sobre as atuações dos fiscais. Mas, infelizmente, o fiscal está fazendo o trabalho deles tão certo. Mas, com essa mudança dessa lei, que possa facilitar, né, a abertura da documentação, com certeza vai dar oportunidade para os pequenos comércios, que, às vezes, não tem nem condições de comprar a mercadoria para trabalhar e tem que, às vezes, gastar um dinheiro que... E a dificuldade porque não consegue, porque não tem condição de tirar BITs, que a maioria dos comércios não tem a documentação adequada para fazer essa BITs. E com essa lei, se Deus quiser, que o Igor, se Deus quiser, o prefeito lá vai aprovar essa lei aí e vai favorecer muito a vida do pequeno comerciante. E eu vou... Quero me subscrever no seu requerimento. Muito obrigado. Continua a discussão, requerimento número 131. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar, gostaria aqui de parabenizar o vereador Bruxão Cavanha pelo documento apresentado nessa Casa de Leis. Conta com o nosso apoio, o senhor subscrever esse documento também. A gente sabe do empenho que você tem nessa casa. Foi dito que é protocolado esse documento há anos e hoje você já tem alinhado com o prefeito alguma conversa sobre o conteúdo desse documento. E nós somos importantes que tem para os pequenos comerciantes do nosso município, se essa lei for alterada, e com certeza você será atendido por esse governo Podemos. A dificuldade das pessoas em entender o vereador, muitas vezes, é apenas de diálogo. E nós aqui buscamos, vários aqui discursaram, e, infelizmente, gestões passadas só ouviam a gente e não dialogavam, e não tinha nenhum contato de resposta para os vereadores, como aqui foi citado por vários de outras gestões. Requerimento está em votação. Senhores, vereadores concordarem, penso como estão, aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das moções, a súmula das moções em pauta. Seja feita a leitura das moções, apenas as súmulas. Leitura e votação em bloco. Moção de aplausos número 129/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Adriana Cardoso, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças do bairro, Engenheiro Cardoso Itapevi, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 28 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora PSL. Moção de aplauso número 130/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplauso a Alana de Souza, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças do bairro Engenheiro Cardoso, Itapevi, São Paulo, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 28 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 131/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Carmen Lúcia Costa, catequista da paróquia. Questão de ordem, vereador Eduardo Kiko. Pode falar, Kiko. Gostaria que as moções fossem lidas até o término da sessão. Ao contrário. Ao contrário, né? É. Fossem lidas. Quero que eu... Suspenda. Que suspenda a sessão até o término disso. Suspenda.
Questão de ordem, vereador Eduardo Kiko, para que a sessão prorrogue até o término da leitura e aprovação das moções. Coloco para a sessão plenária, vereadores concordarem, pois como estão, aprovado. Em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 28 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 132/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Érica Oliveira, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Horas do bairro, Engenheiro Cardoso Itapevi, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 28 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 132/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Lucimar Antônia Fernandes, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças do bairro Engenheiro Cardoso, Itapevi, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 28 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 134/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos ao senhor João Ferreira de Lima, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças do bairro, Engenheiro Cardoso, Itapevi, São Paulo, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 28 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 135/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova moção de aplausos a Eliane Maria de Barros, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças, do bairro Engenheiro Cardoso, Itapevi, São Paulo, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 28 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 136/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Paulo Henrique Costas, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças, do bairro Engenheiro Cardoso Itapevi, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 28 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 137/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Luísa Ribeiro Coimbra, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças do bairro Engenheiro Cardoso, Itapevi, São Paulo, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 28 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 139/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve este documento, aprova a moção de aplausos a Irene Meira da Rocha, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças do bairro Engenheiro Cardoso, Itapevi, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 28 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 141/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Elaine Dias de Souza, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças, do bairro Engenheiro Cardoso, Itapevi, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 30 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Não. Está aqui embaixo. É que está lendo em bloco do vereador. Moção de aplausos número 142/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Zuleide Targino de Moraes, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças do bairro Engenheiro Cardoso, Itapevi, São Paulo, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município.
Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 31 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplauso número 143/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Patrícia Mara Franco, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças do bairro, Engenheiro Cardoso, Itapevi, São Paulo, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 31 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 144/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Jéssica Cristina Franco de Campos, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças do bairro Engenheiro Cardoso, Itapevi, São Paulo, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 31 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 145/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Gisele Vitória Franco, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças do bairro Engenheiro Cardoso Itapevi, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 31 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 146/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Adriana dos Santos Cabral, catequista da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças do bairro Engenheiro Cardoso, Itapevi, São Paulo, em reconhecimento ao excelente trabalho desenvolvido na comunidade e no município. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 31 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 147/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve este documento, aprova a moção de aplausos a Cileide Damasceno, pelos relevantes serviços prestados ao município no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 31 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora PSL. Moção de aplausos número 149/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a José Damasceno Noberto, pelos relevantes serviços prestados ao município no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 31 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora PSL. Moção de aplausos número 150/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Sônia Maria, pelos relevantes serviços prestados ao município no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 31 de maio de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 151/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve este documento, aprova a moção de aplausos Raíssa Alves da Silva, pelos relevantes serviços prestados no no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 151/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Marina Gonçalves Souza, pelos relevantes serviços prestados no município no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 153/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Ivanildo de Almeida Rodrigues, pelos relevantes serviços prestados no município no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Nery, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 154/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Rosângela, pelos relevantes serviços prestados ao município no velório municipal de Itapevi.
Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplauso número 155/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova moção de aplauso a Viviane Simone Rodrigues, pelos relevantes serviços prestados ao velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 156/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Célio Romão, pelos relevantes serviços prestados ao município, no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Jorge Fernando, pelos relevantes serviços prestados ao município, no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 158/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Micael Ribeiro de Oliveira, pelos relevantes serviços prestados ao município, no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 159/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Adibar Antônio, pelos relevantes serviços prestados ao município, no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 160/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova moção de aplausos a André Batista, pelos relevantes serviços prestados ao município, no velório municipal. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 161/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova moção de aplausos a Reginaldo Augusto, pelos relevantes serviços prestados ao município no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 162/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova moção de aplausos a José Antônio Carlisto, pelos relevantes serviços prestados ao município, no velório municipal de Itapevi. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 3 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora. Moção de aplausos número 164/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora que subscreve esse documento, aprova moção de aplausos ao Ministério de Música, Espírito e Luz, da paróquia Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças, pelos relevantes serviços prestados à comunidade e ao município, evangelizando através da música. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 4 de junho de 2019, Marisa Martins Borges, vereadora PSL. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, do Chambinho. Senhor presidente, eu gostaria que a minha moção de apoio 165/2019 fosse lida na íntegra. Por favor. Qual o número? A moção de apoio, questão de ordem do Chambinho, no qual solicita que a leitura da moção de apoio 165 seja lida na íntegra. 165? Também é número 168. 165 e 168. Coloco questão de ordem, professor, vereadores, assim concordar, mas como estão, aprovado. 138, fechou. Moção 138/2019. A Câmara Municipal de Itapevi, por meio da vereadora Tininha, que subscreve esse documento, aprova a moção de aplausos a Isabelle Silva Lima, pela contribuição que já prestou a esta municipalidade. Moção de aplauso em pauta da vereadora Marisa, está em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora autora das moções de aplauso. Cumprimento a todos mais uma vez.
Senhor presidente, nobres pares, é um prazer estar fazendo essa moção de aplauso para todo o corpo da Medianeira em prol das os catequistas, pois sabemos que a evangelização é muito importante para os nossos jovens, o conhecimento sobre religiões, independente de quais sejam, né, é sempre um conhecimento a mais para que nossos jovens tenham um desse entendimento, né, do bem, do que realmente a nossa paróquia tem aí como objetivo, tirar os jovens da rua, conscientizar da importância de seguirem caminhos traçados com cuidado, né, com entendimento, sabedoria, e esses jovens ter o aproveitamento através das igrejas evangélicas ou católicas ou outras que existem, mas a importância de se resgatar os jovens e mostrar que existe um caminho diferente, um caminho do bem, né? Então, é um prazer muito grande estar homenageando esses catequistas, que está sempre à frente da comunidade jovem de toda a nossa cidade, né? E essa outra moção de aplauso para o pessoal dos funcionários do velório e cemitério, eu sinto que eles precisam ser homenageados, serem reconhecidos. Nós temos um comprometimento na nossa cidade muito grande em um atendimento social com as famílias que perdem seus entes queridos, né? Sabemos o sofrimento nessa hora e eles estão sempre lá. De prontidão, independente do dia, de horário, se está sol, se está chuva, se está frio, se está calor. E eles recebem as nossas famílias do nosso município com muito carinho. Às vezes a família está tão desolada, né, com a perca, e eles têm um jeito especial, e mesmo com um sorrisinho assim no canto da boca, acaba a família, por segundos, vendo que a importância desses trabalhadores, né, da nossa cidade, que estão lá nos momentos mais difíceis da nossa vida. Perdi meu pai, minha mãe, a gente perde amigos, a gente perde pessoas que são inesquecíveis nas nossas vidas, e eles estão lá, de prontidão, recebendo com carinho, com atenção, com todas as dificuldades que nós temos passado na nossa cidade, e eles vêm executando o trabalho com toda essa atenção. E o nosso prefeito Igor tem feito um trabalho excepcional também com esses funcionários e com essas famílias, dando urnas, as flores, né, para a família que não tem condições de comprar, né, sendo que outras cidades esse trabalho é cobrado, né, e nossa cidade está de parabéns na questão social, com apoio nesse momento tão difícil que realmente hoje no momento de financeiro que nós estamos passando, numa crise em todos os países, e nossa cidade tem a sensibilidade de estar ajudando essas famílias, e esses funcionários estão lá, com todo carinho, atendendo a Viviane, a Rosângela, o seu Ivanildo e os demais funcionários. Eu só tenho a agradecer a atenção por que vocês têm com nossa população nesse momento difícil. Parabéns pelo trabalho de vocês e contem com essa vereadora, tá? Que estou aqui para homenageá-los com todo carinho e atenção. Obrigada a todos. Continua a discussão, moção de aplauso. Com a palavra, o vereador Denis Lucas. Essa casa aqui agradece a presença do presidente da Câmara de Carapicuíba, Guto. Faça o favor, você está com a gente. Bom dia, nobres pares, presidente, galeria aqui presente, imprensa aqui presente e todos que assistem pela TV Câmara. Eu quero aqui parabenizar a Marisa por essa propositura, a moção de aplausos que foi feita para o pessoal da Igreja Católica, no geral. Nós sabemos a importância que é evangelizar, que é o mandamento que o nosso Senhor Jesus mandou, ide e pregar o Evangelho. E o trabalho que é feito com jovens, adolescentes, ajuda muito, tanto a Igreja Católica quanto as igrejas evangélicas, o trabalho que é feito com afinco, ajudando os jovens. Isso ajuda também o nosso município, ajuda o prefeito, enfim, ajuda vários segmentos da nossa cidade e da nossa população. Então, é louvável essa moção para essas pessoas que têm dado parte da sua vida em prol das pessoas que precisam de um auxílio, de uma orientação, de uma ajuda. É louvável essa moção. Tá? Parabéns a você, vereadora, e também pelo pessoal do velório, né, que tem um trabalho exemplar, que sempre estão na linha de frente quando as pessoas chegam fragilizadas, quando pedem
adquirido. Elas são de pronto, atende. Tem pessoas lá em cima que merecem mesmo essa moção. Então, de parabéns ao pessoal do velório. A gente sabe que a luta deles é grande. Tem muito que ser feito lá em cima. Por isso que essa casa tem feito projeto, ações, para tentar melhorar ainda mais o atendimento à população. Mas parabenizo, tá, pela propositura sua. Parabéns. Tá? Continua a discussão. Moção de aplausos, vereadora Marisa. Peço a palavra. Com a palavra, vereador Tiaguinho. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, TV Câmara, imprensa, mais uma vez, bom dia a todos. Queria cumprimentar o meu amigo Guto, vereador, presidente da Câmara de Carapicuíba, que vem realizando um excelente trabalho lá. Parabéns, Guto. Também queria parabenizar a vereadora Marisa por essas importantes moções. Pessoal que realiza um excelente trabalho na igreja ali no Cardoso. Parabéns, Marisa, eu sei também do seu trabalho ali na igreja. Está sempre louvando e agradecendo a Deus por tudo. E meio às lutas, continua agradecendo a Deus. Em tudo dá graça, né, Denis? E também, como o Denis falou aqui, o pessoal do velório, que faz um excelente trabalho, 24 horas ali, né? Com as famílias fragilizadas, debilitadas, eles atendem com muito amor e carinho e direcionam as famílias para que possam para fazer um funeral legal para a família. Então, parabéns, Marisa. Parabéns, Marisa, por essas moções. Continua a discussão, moção de aplausos, vereadora Marisa. Só corrigindo aqui, senhor presidente, um funeral decente, perdão. Não havendo nenhum senhor aqui no festário, gostaria aqui de parabenizar a vereadora Marisa pela nossa propositura. Conte com o nosso apoio e homenagem a vários munícipes da nossa cidade. Moção de aplausos está em votação. Senhores, vereadores, concordarem? Meus como estão? Aprovado. Questão de ordem, vereadora Tininha. Gostaria de solicitar a não leitura da moção de aplauso 138, porque a homenageada vai estar aqui na semana que vem para a sessão, e aí eu peço a leitura dessa moção. Coloco a questão de ordem, vereadora Tininha, para que seja retirada a leitura da moção 138. Os vereadores concordaram, como estão, aprovado. Moção de aplauso número 167/2019. A Câmara de Vereadores de Itapevi. Está na sequência aqui. Moção de apoio ao número 165/2019. A Câmara de Vereadores de Itapevi, por meio do vereador Ivonildo Andrade da Hora, que subscreve esse documento, aprova a moção de apoio. Não dá para ver aqui. Professores? Moção de apoio. Aos professores. Não dá para ver. Aos professores da Rede Estadual de Ensino. Justificativa. Devido ao último ocorrido com ao profissional da educação do estado de São Paulo, na cidade vizinha de Carapicuíba, onde um caso de agressão alarmante, moral e físico, ocorreu dentro de uma sala de aula, no último dia 31 de maio. Venho, por meio dessa moção de apoio, solidarizar com essa importante classe trabalhadora que educa o futuro do nosso país. Relatos do acontecimento. A sala de aula de uma escola de Carapicuíba, um espaço que deveria ser de aprendizagem, conhecimento e compartilhamento de experiências transformadoras, tornou-se em palco de violência. Essa tem sido a rotina na Escola Estadual Maria de Lourdes Teixeira, no bairro Altos da Santa Lúcia, em Carapicuíba, na região metropolitana de São Paulo, de acordo com professores que lecionam na escola. O vídeo feito pelos próprios alunos na sala de aula,
que mostram brigas entre estudantes, ameaça a professora, xingamentos e arremessos de carteiras escolares. Um professor que leciona há 12 anos na Escola Estadual Maria de Lourdes Teixeira, em Carapicuíba, declara que a violência dentro do colégio se tornou insustentável, com medo de sofrer represálias dos alunos violentos. O professor pediu para ter o nome preservado. Ele declara que a crise na escola se deve, em grande parte, à falta de funcionários. Não há um exemplo, não há, por exemplo, um inspetor de alunos. Essa função é feita em revezamento pela coordenadora pedagógica, diretora e mediadores de conflito. A falta de professores também é um problema crônico, segundo o docente. Não há reposição quanto um professor necessita afastamento por doença. As aulas vagas deixam os alunos ociosos e vão criando um clima de desinteresse pelo estudo. Um dos vídeos mostra uma professora atordoada dentro da sala de aula. Os alunos jogam cadernos pelo ar. Ela grita com a classe, mas a confusão só aumenta. Um aluno encara a professora numa atitude de hostil. Saiu correndo da sala de aula e é em seguida por ela. Com a ausência da professora, alguns estudantes começam a jogar as carteiras escolares e cadeiras pelo chão. Cadernos também são arremessados. Em meio à balbúrdia, alguns poucos alunos ficam sentados em suas carteiras. Toda essa violência aconteceu na quinta 30. Uma professora que dá aula de português e trabalha na escola há 15 anos procurou, nesta sexta-feira 31, a Delegacia da Mulher de Carapicuíba e registrou um boletim de ocorrência. A APOESP, Sindicato dos Professores do Ensino Oficial do Estado de São Paulo, declarou que está acompanhando o triste episódio de violência na Escola Estadual Maria de Lourdes. Relatos extraídos dos sites de notícia R7, Rede Record, Televisão, no dia 5/6/2019, como legisladores municipais, temos a obrigação de apoiar os docentes vítimas desse sistema de violência gratuito gerado por falta de políticas públicas na educação do nosso Estado, e cobrando o Executivo Estadual atitudes urgentes para que isso não possa voltar a acontecer em outras unidades escolares, incluindo nossa cidade. Peço que essa moção seja enviada ao excelentíssimo governador João Dória. Peço que essa moção seja enviada ao excelentíssimo governador João Dória. Sala das sessões, bem-vindo Moreira Neri, 5 de junho de 2019. Ivonildo Andrade da Hora, vereador Xambinho, vice-presidente. Moção de apoio número 165, de autoria do vereador Xambinho, está em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o vereador autor da moção de apoio. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, muito bom dia, boa tarde já, né? Mais uma vez, cumprimentar aqui o nosso amigo e presidente da Câmara de Carapicuíba, Guto. Seja bem-vindo, é uma honra tê-lo aqui conosco. Senhor presidente, essa moção de apoio tem o intuito de abraçar esses professores e dizer que estamos juntos para dias melhores, principalmente com benefícios do poder executivo estadual, que é o nosso governador João Dória, que eu sei que não está fácil para ele assumir uma cidade com 45 milhões de habitantes, uma cidade a qual é maior do que vários países e dizer que essa moção é importantíssima, ganhando mídia social aí nos últimos dias, a escola Raul Brasil e, recentemente, a escola aqui de Carapicuíba, onde o nosso presidente aqui é presidente da Câmara lá, né, pode até esclarecer melhor os fatos que estão acontecendo lá.
mas é a nível Brasil, vem acontecendo essas coisas, né? Nível Brasil vem acontecendo isso, e também, por ser tão próximo, nós acaba sentindo, até mesmo porque temos amigos que trabalham lá, amigos que moram lá. Então, por esse motivo, eu peço essa moção de apoio, apoiar esses professores que precisam muito da ajuda do poder público. Desde já agradeço aos nobres vereadores e peço que vote favorável. Continua a discussão, moção de apoio número 165. Com a palavra, vereador Denis Lucas. Mais uma vez, boa tarde a todos. Eu quero aqui parabenizar o vereador Xambinho por essa moção de apoio aos professores. Nós sabemos que, infelizmente, não é de hoje que precisa uma mudança, principalmente no Estatuto da Criança e Adolescente, alguns pontos. E o nosso governador, não só aqui, né, de São Paulo, mas eu acho que todo o país, precisa rever muitas coisas referentes à educação no Estado em geral. Tem que ter mudanças. São várias ações que acontecem, né, como aconteceu em Suzano, aconteceu agora em Carapicuíba, enfim, isso vem acontecendo ao longo de muitos anos. Nós, como ex-conselho tutelar, o Thiago e eu, nós passamos por várias situações também dentro da escola estadual. Nós temos muita dificuldade, tínhamos muita dificuldade com a escola estadual. Muitas e muitas ações que fazíamos na escola estadual não tínhamos um retorno. Então, precisa ser revisto. Precisa, sim, ter um apoio maior. Nós precisamos que os nossos governadores olhem com atenção e façam leis ou projetos que realmente ajudem os professores, que dêem uma guarida maior para eles. Muito obrigado. E tem meu voto favorável, vereador. Continua a discussão, moção de apoio número 165. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Marisa. Senhor presidente, boa tarde a todos. Cumprimento a todos mais uma vez. Parabéns, vereador Xambinho. É, sabemos da responsabilidade, né, do Estado. E também pedir para os pais, né, que os professores eles estão lá para ensinar e colocar os filhos da gente para lutar por uma profissão, para alfabetizar, serem pessoas de bem. Cabe a nós, pais, educar. A educação precisa vir de casa, né? Os pais estarem acompanhando o que o filho está fazendo, por mais que trabalhem, que a gente tem várias jornadas aí de trabalho, né? Os pais, mães, primos, irmãos, que vamos ficar mais atentos, né, quanto aos nossos jovens, o que realmente eles querem para a vida deles, o que realmente eles estão fazendo quando saem da porta de fora para fora de casa. Né? A gente pensa que eles estão num lugar, eles vão para outro, a gente pensa que estão na escola, eles estão faltando, estão cabulando aula. E é uma juventude difícil de lidar hoje, né, mesmo com toda a tecnologia, com todas os ensinamentos, com tudo que eles têm de equipamento para fazerem boas coisas para eles mesmos, eles acabam prejudicando eles e as outras pessoas, em especial os professores, que estão aí para formar cidadãos de bem, onde temos deputados, presidentes, governadores, coletores do lixo, pessoas que trabalham no velório, todos eles passam pelos educadores. Os nossos educadores têm que ser tratados com carinho, com amor e com respeito, acima de tudo. Vamos ensinar esses jovens o que a gente viveu no passado, o que eu aprendi com a minha mãe, o que vocês aprenderam com os pais de vocês, com os avós, que tudo, a educação, nós pais temos a responsabilidade de dar para os filhos. Mas o educar, o professor faz a parte dele e precisam ser tratados com humildade, com total respeito que eles merecem. Parabéns, senhores professores, que estão aí na sala de aula, lutando pelo seu dia, transformando vidas. Parabéns e conte com o meu apoio. Conte com o meu apoio, vereador. Continua a discussão, moção de apoio número 165. Com a palavra, vereador Tiaguinho. Mais uma vez, bom dia a todos. Guto, você veio hoje no dia dessa moção, mas acredito que vocês também devem ter feito alguma moção de repúdio e cobrando do nosso governador, eu que apoiei alguns vereadores aqui, apoiamos o governador, nós vamos lutar sim, Xambinho, por melhorias na educação e você tem o meu voto favorável. É muito triste ver essas situações nas escolas, eu que fui conselheiro tutelar aqui, acompanhamos junto com o Denis, né, Denis, diversas situações
parecida com essas, mas essa foi uma situação muito triste que cabe a todos os legisladores da região, juntos e unidos, cobrarmos o nosso governador para que ele invista mais na educação do nosso estado. Então, parabéns, vereador Chambinho, por estar ligado a esses temas importantes e tenho o meu voto favorável. Continua a discussão, moção de apoio número 165. Não havendo nenhum senhor aqui no manifestar, gostaria aqui de ressaltar a importância desse documento. Temos duas pessoas aqui que podem atuar diretamente com a gente na questão aqui, que é o vereador Guto, que possa também levar nosso apoio e faça também na Câmara de Carapicuíba. Tá? Temos aqui na casa também o senhor José Carlos, representante da POSP, Sindicato do Estado de São Paulo, presente no plenário. E a gente fala também aqui do sindicato, a participação junto com os professores, essa busca, essa causa, professores nossos aqui que vivem em sala de aula como nós. Aconteceu em Carapicuíba, mas é sabido de todos que aqui no município acontece também situações como essas, que às vezes esbarra por questão de dirigente, por questão de direção, que abafam os casos. Nós precisamos intervir o quanto antes para que a sala de aula não vire um circo, onde o professor não só tem obrigação de cuidar do aluno. Não é assim que funciona. O Estado, infelizmente, está abandonado no que tange à educação. E os municípios são diretamente afetados com isso. E a escola não tem que formar cidadão. A escola tem que receber cidadãos. Quem tem que formar cidadãos são os pais. Os pais têm que dar uma educação de qualidade. Os pais têm que trazer para essas crianças, jovens, o quanto é importante é respeitar o próximo. E professor, ele está lá para ensinar conteúdo didático para o seu filho. Não o que é o respeito, é saber a questão moral, questão social. Não, isso cabe ao pai. E muitos pais hoje colocam o filho numa escola só para ganhar tempo. E tiram essa obrigação dos pais para que a escola tenha o lugar da família. Não, a escola é o local para que se ensina. E fora da escola, cabe ao familiar dar uma educação de qualidade ao seu filho. Então, a gente tem que apoiar, sim, Chambinho, os professores da rede estadual, para que não se perca esse valor de ensinar, e sim agregue à família a participação maior na construção social dentro e fora da escola. A gente pede aqui o apoio também da POSP nessa luta dentro do nosso município. Sabemos que são diretorias diferentes, que tange Carapicuíba para Itapevi, mas que leve essa mensagem também. Está em votação a moção de apoio número 65. Vereadores, me acordaram, peço como estão. Aprovado. Moção de aplauso número 167/2019. A Câmara de Vereadores de Itapevi, por meio do vereador Adriano Camargo Antônio Gordo Cardoso, aprova a moção de aplauso à Brasalpa, Indústria de Embalagens LTDA. Subscrito pelo vereador Yasser Issa Corani, vereador professor Rafael e vereador Tiaguinho. Moção de aplauso, 167, está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores que manifestaram, mesmo encontro em votação. Senhores, vereadores concordados, pelos que estão, aprovado. Moção de apoio, número 168/2019. A Câmara de Vereadores de Itapevi, por meio do vereador professor Rafael Alan de Moraes Romeiro, que subscreve este documento, vem, nos termos regimentais vigentes, propor a esta egrégia Casa de Leis, moção de apoio na sessão ordinária aprovada. Alguém me chamou? Aprovada de proposta de emenda à Constituição, PEC 33/2019, que propõe que o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento de Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, se torne permanente e ganhe novas fontes de recursos. Justificativa. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, o objetivo dessa moção é apoiar a propositura do Senado, que prevê que o Fundeb se torne permanente e ganhe novas fontes de recursos, levando em conta que sua vigência se encerra em 2020. O Fundeb é o fundo especial que, além de ser
um mecanismo fundamental no financiamento da educação brasileira, é de aplicação exclusiva na educação básica, que engloba a educação infantil, o ensino fundamental e médio, além de garantir os recursos no futuro, com o fundo se tornando permanente, será estabelecida uma forma de diminuir as desigualdades, proporcionando ensino de educação de qualidade para todos, que é o objetivo principal do fundo desde sua criação. Solicito que a presente moção de apoio seja enviada ao Senado Federal e ao Palácio do Planalto. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 5 de junho de 2019, vereador Rafael, ala de Moraes Romeiro, professor Rafael, presidente Podemos. Moção de apoio número 68 está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar, gostaria aqui de ressaltar a importância desse documento para que nós possamos incentivar o Senado em sua PEC para que o Fundeb seja o fundo permanente na educação, possa entrar no senhor presidente, não será alterado essa verba destinada à educação nacional. A gente tem já uma moção de apelo aqui, referente ao corte na educação de ensino de filosofia e sociologia. Respeito meus colegas de vereança, vereador Thiago, vereador Marisa, mas a minha indignação é muito grande no tocante ao governo Bolsonaro, referente à educação. Todos sabem aqui da minha luta, professor em sala de aula, e a preocupação nossa é do futuro. Então, a gente vem com essa moção de apoio para que o Fundeb seja um fundo permanente da educação, independente de quem esteja lá como presidente, esse fundo seja algo fixo em todas as gestões futuras do nosso Brasil. É uma luta dessa casa para que a educação nacional tenha o seu devido valor. A moção de apoio está em votação. Senhores, vereadores em votar, pelos como estão, aprovado. Moção de aplauso número 140/2019. A Câmara de Vereadores de Itapevi, por meio do vereador Tiago da Silva Santos, Tiaguinho, que subscreve esse documento, aprova a moção de aplauso ao clube de futebol a São Carlos. Sala das Sessões, bem-vindo Moreira Neri, 29 de maio de 2019. Tiago da Silva Santos, vereador Tiaguinho. Moção de aplauso, 140, está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores que não manifestaram, no mesmo encontro em votação, os senhores vereadores concordaram, mesmo como estão, aprovado. Desportiva. Esgotado o material expediente, passamos agora à ordem do dia. Questão de ordem, presidente. Questão de vereador Denis. Presidente, gostaria que fosse adiado por uma sessão o projeto de lei número 88. Coloco a questão de ordem do vereador Denis, sessão no plenário. Vereadores concordaram, mas como estão? Aprovado. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Yasser. Senhor presidente, gostaria que fosse adiado também o projeto de lei número 94 por uma sessão. Coloco a questão de ordem, vereador Yasser, para que seja julgamento o projeto número 94. Vereadores concordaram, mas como estão? Aprovado. Obrigado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura dos projetos que se encontram em pauta. Processo número 125/2019. Projeto de lei número 89/2019. Interessado, Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: institui o título da empresa amiga da criança e adolescente para pessoa jurídica e de amigo da criança e adolescente para pessoa física, que contribui para o Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. Autor: Ivonildo Andrade da Hora, PR, subscrito pelo vereador Denis Lucas e pelo vereador Tiago da Silva Santos, Tiaguinho. Projeto de lei número 089, de autoria do vereador Chambinho, está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores que não manifestaram, mesmo encontro-se em votação. Deixa eu ver,
dele. Meu Deus. Já tirou agora, vou tirar já. Projeto de lei foi aprovado com 12 votos favoráveis, 5 ausências. Processo número 130/2019. Projeto de lei número 91/2019. Interessado, Câmara Municipal de Itapevi. Assuntos: institui e inclui o evento Maio Laranja, mês de combate ao abuso e à exploração sexual de crianças e adolescentes, no calendário oficial de Itapevi. Autor: Tiago da Silva Santos e Rafael Alan de Moraes Romeiro, subscrito pelo vereador Denis Lucas de Oliveira, PRB. Projeto de lei número 091 está em discussão. Com a palavra, vereador Tiaguinho. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, TV Câmara, imprensa, galeria presente, mais uma vez, bom dia a todos. Queria pedir o apoio dos nobres pares para esse importante projeto. Todos dessa Casa de Leis aqui sabem que eu fui conselheiro tutelar e luto muito por essa questão. E esse projeto é um projeto importante, porque nós teremos um mês de divulgação, porque muitas das vezes as pessoas têm medo de denunciar, de não sabe qual é o número. Então, esse é um projeto importante para o município de Itapevi e queria contar com o apoio dos nobres pares para que nossas crianças e adolescentes venham a ser tratadas com carinho e que as pessoas possam denunciar. Eu digo sempre aqui, 4142-1180 ou Disque 100. A sua identidade não será divulgada por ninguém e você ajudará uma criança, salvará uma vida, uma criança que está sofrendo diversas violações pelos seus familiares ou por outros. Então, eu gostaria de contar com o apoio dos nobres pares para esse importante projeto ser aprovado hoje. E queria agradecer o professor Rafael também por estar fazendo parte junto aí, ter me dado uma dica. Muito obrigado, professor Rafael. Tamo junto. Deus abençoe. Continua a discussão, projeto de lei 091. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador, autor do projeto, Denis Lucas. Mais uma vez, boa tarde a todos. E parabenizar aqui, né, o Tiaguinho, o Rafael, por esse apoio aí. Nós sabemos a importância que é a gente fazer essa lei para ajudar, né, no combate ao abuso, à exploração sexual das crianças e adolescentes. Isso já vem de longas datas, né, Tiago? A nossa luta em apoio, né, ao Conselho e aos órgãos de competência que fazem esse trabalho com afinco a todos os dias. Então, como o Tiago falou aqui, né, denuncie. Se você tem algo, você sabe de alguma situação dessa, denuncie, né? Toda a sua identidade vai ser totalmente preservada. Então, diz que 100 ou 4142-1180. Obrigado a todos. Continua a discussão, projeto de lei 091. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Marisa. Boa tarde a todos, mais uma vez. Parabéns, vereador, pelo seu projeto de lei. Parabéns a vocês. Tá? É o Rafael, nosso presidente. É importante, o nosso prefeito tem um comprometimento também com as crianças aqui da nossa cidade. Como ele mesmo diz, nós tínhamos uma casa aqui na cidade que era um depósito de crianças, né? E hoje ele colocou, temos 6 casas que fazem atendimento, cada casa faz atendimento de 10 crianças, né? E o prefeito se comprometeu muito com essa questão desde o primeiro dia de mandato. Parabéns, vereador, precisamos realmente de ações que comprometem a defesa do jovem, da criança e adolescente da nossa cidade. E temos aqui 2 conselheiros, né, que sempre estiveram nessa luta. O vereador Tiaguinho, quando tinha sempre uma denúncia, eu ligava para o vereador, ele já ia correndo lá, socorrer as crianças. Então, parabéns mais uma vez por mais um projeto em prol das crianças da nossa cidade. Parabéns, presidente. Continua a discussão, requerimento, projeto de lei 091. Não havendo nenhum dos senhores que querem manifestar, gostaria aqui de parabenizar o vereador Chaguinho e o vereador Denis pelo projeto e dizer novamente que
a sociedade deve investir na família. O governo deve cuidar do pai, da pai e a mãe, dar informações, orientações, para que não chegue nas mãos de conselheiros tutelares o problema, não chegue na escola o problema, que possamos evitar antes todo esse constrangimento social que abrange na sociedade hoje em dia. Então, vamos investir na família, no pai de família, na mãe, que lá está a nossa maior receita para combater todo esse mal na sociedade. O projeto de lei está em votação. O projeto de lei foi aprovado com 12 votos favoráveis e 5 ausências. Processo número 131/2019. Projeto de lei número 95/2019. Interessado, Câmara Municipal de Itapevi. Assunto: institui a criação do programa Empresa Amiga do Esporte e Lazer no município de Itapevi e dá outras providências. Autor: Ivonildo Andrade da Hora, PR. Projeto de lei número 095, de autoria do vereador Chambinho, está em discussão. Não havendo nenhum dos senhores querendo se manifestar, o mesmo encontra-se em votação. Projeto de lei foi aprovado com 12 votos favoráveis e 5 ausências. Projeto de lei número 039/2019 vai ser adiado por uma sessão. Esgotada a ordem do dia, solicito ao senhor secretário que faça leitura dos requerimentos constantes na pauta dos direitos à tribuna livre pelo tempo regimental de 5 minutos, solicitado pelos senhores Flávio Azevedo Limas e José Carlos Brito Silva. Senhor presidente da Câmara... Eles vão ler separado, será? Só tem um aqui. Pode ler, só isso. Senhor presidente da Câmara Municipal de Itapevi... A POSP, Sindicato de Professores do Ensino Oficial do Estado de São Paulo, vem por meio do presente, com fulcro no artigo 121 do Regimento Interno desta Casa, solicitar a tribuna livre na próxima sessão ordinária, que ocorrerá extraordinariamente em 10/6/2019, sendo representada pelos professores Flávio Azevedo Lima, José Carlos Brito Silva, ambos residentes e domiciliados nesse município, para tratar de temas reforma da Previdência e corte nas verbas destinadas à educação pública pelo governo federal e demais assuntos relacionados. Itapevi, 6 de junho de 2019, Eunice Gomes da Silva, coordenadora da subsede Itapevi Jandira, a POSP. Solicito ao senhor José Carlos Brito que faça uso da tribuna. Bom dia a todos e todas. Primeiro, senhor presidente, eu gostaria, como foi feito em nome da entidade, e houve a impossibilidade do ex-vereador e ex-prefeito, hoje nosso secretário de Finanças da POSP, se seria possível a utilização do tempo do mesmo, que ele teve uma emergência e teve que resolver questões de importância. É por pessoa o tempo, José. Tudo bem. 5 minutos para você fazer a tribuna. Tá, ok. Bom, primeiramente eu quero saudar a vereadora Marisa para exatamente comprovar que uma coisa, eu sou de um partido que hoje é totalmente contrário ao partido que ela participa, para exatamente mandar o recado para alguns que eu não faço política com o intestino. Faço política respeitando as ideias dos outros.
para não acontecer o que aconteceu na última vez em que usei a tribuna. Eu vim aqui tratar de reforma da Previdência e da questão dos cortes da educação, e vi muitos assuntos aqui tratados pelos nobres vereadores com relação ao tema que eu vim trabalhar. Primeiro, está corretíssimo o senhor presidente quando colocou a questão do Fundeb. A questão do Fundeb é fundamental, porque há muitos anos nós, o movimento sindical, e nós, professores, desde a década de 60, lutávamos por um fundo de educação exatamente para ter um controle e ver os recursos chegarem na escola. Infelizmente, no governo FHC, foi feito o Fundef, que só atendia o ensino fundamental. E uma das consequências que ocorreu foi essa enorme fila que tem, não só em Itapevi, mas todos os municípios do Brasil, no atendimento da creche. E que hoje sofre-se todos os municípios, porque aquilo que a gente pedia era um fundo da educação básica. E a educação básica começa da creche até o ensino médio. E hoje, pela política econômica defendida pelo posto Piranga do senhor, que tem um cargo de presidente, mas não tem noção do que é ser presidente da República, está ameaçado. Não só a manutenção do Fundeb, senhores vereadores, mas também a própria vinculação constitucional que existe com relação ao percentual de obrigatoriedade de investimento em educação. Ele já colocou que, após a reforma da Previdência, o projeto prioritário dele é desregulamentar o orçamento para deixar de ser obrigatório o investimento de 25% da educação dos estados e municípios, 18% da União, assim como também o da saúde, porque ele quer ter liberdade para tratar o dinheiro público como bem deseja, para investir ou não investir naquilo que é um projeto ultraliberal, que é esse que está colocado aqui no país. Eu quero dizer, quando falaram da questão de qualidade da educação no estado e no município, nenhum dos dois andam bem. E nós precisamos fazer isso não como uma crítica ao governante só, mas como uma política pública falida. O governo do estado de São Paulo é governado há 28 anos pelo PSDB. Então, não é possível mais justificar que não houve uma continuidade de um projeto educacional desse estado e que se encontra falido por vários motivos. Foi aqui colocado, por exemplo, a educação em tempo integral. E aí eu chamo a questão do Plano Nacional de Educação e que, visitando a página da Câmara, eu também vi que o senhor presidente tem cobrado a questão da instituição do Fórum Municipal de Educação, uma lei que eu participei diretamente da elaboração dela. Certo? E não só o fórum, eu, como conselheiro do Conselho Municipal de Educação, tenho cobrado a Conferência Municipal de Educação. E quero deixar claro que a conferência, ela não tem o intuito de ficar fazendo crítica a governos. Ela tem o intuito de ver um plano que foi feito para ser instituído em 10 anos no município e que abrange todas as redes para a gente fazer um diagnóstico onde avançou, onde falta avançar e por que nós não vamos chegar. E aí eu entro na questão dos cortes diretamente. O Plano Municipal de Educação foi feito com base em estudos realizados dos últimos 4 anos, anterior ao projeto de lei, vislumbrando, por exemplo, ampliação de rede de atendimento, visando, por exemplo, ampliação do tempo de efetivo trabalho escolar, que seria a escola em tempo integral. Mas hoje, a gente percebe que não vai ser possível cumprir, porque, por exemplo, Itapevi tem 8 creches construídas do programa do Pró-Infância do governo federal, do governo Lula e Dilma, que foram disponibilizadas mais de 2.000 vagas em creche aqui, o que minimizou qualquer administração, não foi a administração passada nem essa, todas as administrações. E onde está hoje um programa do governo federal de apoio aos municípios? Para finalizar, com relação à reforma da Previdência, cumprimentei a vereadora Marisa e quero conclamar todas as mulheres para lutar contra uma reforma misógina, que vai tirar o direito dos trabalhadores de ter esperança de se aposentar. E nós precisamos fazer uma discussão séria, não partidária, mas sim uma conversa para dar direito aos jovens, a nós, a termos direito a sonhar com a aposentadoria. Então, quero agradecer e dizer o seguinte, desde ontem fomos aí na grande imprensa, finalmente uma verdade surgiu. As gravações do atual Ministério Moro, em conluio com o Ministério Público Federal, para condenar o inocente. E as provas estão aqui,
na grande imprensa. Por isso, não vamos cansar de dizer Lula inocente, Lula livre sempre. Obrigado. Passaremos agora a explicação pessoal. Está com a palavra o vereador inscrito Tiaguinho. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, TV Câmara, imprensa, galeria presente, bom dia a todos. O motivo que eu venho até essa tribuna é para agradecer aos eleitores que confiaram a mim o voto, me colocando nessa Casa de Leis, e trazer alguns requerimentos e umas publicações que, quando, na pré-campanha, quando eu estava na pré-campanha para vereador, em 26 de setembro de 2016, eu fui até o pronto-socorro infantil de Barueri e falei que me comprometeria em lutar por essa questão aqui na Casa de Leis, se assim fosse eleito pela população de Itapevi. E Deus abençoou, o povo nos escolheu, e no ano de 2017, eu fiz um requerimento número 131/2017, o ano de 2018, a indicação número 659/2018. Fiz outro requerimento do ano de 2018, 279/2018. Outro requerimento no ano de 2018, segundo semestre, 724/2018. E o requerimento 622/2019, referente ao pronto-socorro infantil na cidade de Itapevi. E lutando por mais melhorias na saúde, e temos um prefeito atuante, graças a Deus, e eu fiquei muito feliz no dia que nós fomos na inauguração ali da Praça do Povo, que o prefeito falou para toda Itapevi, para as pessoas que estavam naquele local, que realizaria esse pedido meu e da população de Itapevi. Todos sabem que eu luto por nossas crianças e adolescentes aqui do município de Itapevi, e essa questão é uma questão muito importante da saúde, de ser separado esse pronto-socorro infantil, descentralizado. Então, o prefeito falou naquele momento, há 15 dias atrás, 10 dias atrás, após a sessão, ele teve uma reunião com todos os vereadores aqui e também falou que irá atender esse pedido meu. Então, eu fico muito feliz. Venho aqui até essa tribuna agradecer ao prefeito Igor Soares por ser sensível a essa questão e entender que nossas crianças precisam desse pronto-socorro separado. Então, muito obrigado, prefeito Igor Soares, muito obrigado a todos que confiou o voto a mim, e continuarei lutando aqui por mais melhorias para a cidade de Itapevi. E um outro motivo também é uma indicação do ano de 2017, referente ao Centro de Convivência do Idoso, pedindo a reforma do Centro de Convivência do Idoso, e na semana passada, junto com o prefeito, entregamos as melhorias aqui solicitadas nesse requerimento para os idosos da nossa cidade. O prefeito correu atrás de algumas parcerias de empresas privadas que o ajudou a melhorar aquele espaço para os nossos idosos. Então, é isso. Eu queria agradecer ao nosso prefeito por ter essa sensibilidade e por ter atendido esses pedidos meus nesse ano. Muito obrigado e que Deus abençoe a todos. De acordo com a ordem cronológica, próximo vereador inscrito, a vereadora e líder do governo, Tininha. Boa tarde a todos.
que me traz essa tribuna. São três assuntos para tratar aqui com os nobres pares. O primeiro é parabenizar ao nosso prefeito Igor Soares, ao vice-prefeito Teco, a todos os secretários da nossa cidade, em especial ao secretário de Infraestrutura, Ramon Medrano. E, em nome do Ramon, também quero cumprimentar aqui toda a equipe que trabalha na Secretaria de Obras pelo trabalho que foi desenvolvido esse final de semana. Como todos aqui sabem, nós tivemos um problema com a empresa do lixo e, em tempo recorde, nosso prefeito conseguiu resolver e sanar esse problema. Na quinta-feira, nós tivemos a FENOITE. Na sexta-feira de manhã, a equipe da Secretaria de Obras, juntamente com os caminhões, estavam lá para fazer toda aquela limpeza. E aí fica o nosso agradecimento a esses valorosos servidores que não tiveram, não hesitaram em nenhum momento em sair da sua função para realmente ajudar a nossa população. Assim também, trago aqui o agradecimento do nosso prefeito a todos vocês, vereadores, que compõem essa casa. O prefeito estava nessa correria para poder resolver. Na sexta-feira, era 5h30 da manhã, ele já estava reunido. Na sexta-feira, 5h30 da manhã, ele já estava reunido no prédio da prefeitura com alguns secretários para tratar sobre a questão do lixo. E ele sabe que quem fica na ponta com toda a dificuldade com a população somos nós, os vereadores. Então, fica aqui registrado o agradecimento do nosso prefeito Igor Soares por essa Casa de Leis ter ajudado, repassando as mensagens. A vereadora Marisa foi uma das que ajudou a compartilhar nas listas de transmissão da cidade sobre os assuntos pertinentes ao lixo. Isso foi muito positivo, Marisa, porque vários cidadãos que recebiam as nossas mensagens falavam: ah, obrigada por vocês estarem avisando, porque nesse momento é muita fofoca, um fala uma coisa, outro fala outra, mas recebendo de vocês, a gente fica mais seguro. Então, nós transmitimos essa segurança para a população. O prefeito conseguiu contratar aí a Suma, que é uma empresa de Portugal, que veio aí para dar esse suporte. É um contrato emergencial, mas que, graças a Deus, Marisa, vai suprir aí esse problema que nós estamos tendo do lixo. E o prefeito conseguiu resolver num tempo recorde. Ele pediu até segunda-feira, mas no sábado de manhã a Suma já estava com 4 caminhões dentro da nossa cidade. Então, mais uma vez, parabenizar o prefeito, que incansavelmente não tem dia, não tem hora para estar resolvendo os problemas da nossa cidade. O segundo ponto que me traz aqui também é o Junho Vermelho. Nós estamos aí com a campanha do Junho Vermelho, uma iniciativa do nosso prefeito, que, quando deputado, também fez um projeto de lei incentivando a doação de sangue. E eles pedem para que a gente possa divulgar mais. Está sendo realizado toda segunda-feira no prédio da prefeitura. Nós só temos mais 2 segundas-feiras, que é dia 17 e dia 24, das 9 às 16. Então, nós estamos aqui pedindo para que essa casa ajude a divulgar, que as pessoas possam estar indo fazer essa doação, que é muito importante. Ela está sendo realizada em parceria com o Banco de Sangue Paulista. E ela é aberta para toda a população, mas principalmente para o servidor público. Então, nós estamos recebendo vários servidores que estão indo lá prontamente, toda segunda-feira, fazer a sua doação de sangue. Então, a gente conta com essa casa também, o Legislativo. Quem puder estar indo lá, faça a sua doação, porque é muito importante. A gente contribui e ajuda a salvar muitas vidas. O terceiro assunto é para apenas lembrar aos nobres pares. Vocês já foram convidados pessoalmente pelo prefeito na última visita que ele esteve nessa casa, mas ele pediu para que eu reforçasse hoje com vocês a participação amanhã de todos os vereadores na inauguração, na abertura que vai ter da escola de tempo integral no Parque Suburbano. Vai estar lá, né, Kiko? Que começa a abertura às 9, encerramento ao meio-dia. O prefeito conta com a presença de todos os vereadores para que juntos possamos estar apresentando à população essa grande obra, essa grande
escola que vem aí atender 1.000 alunos da nossa rede e, com certeza, será um marco na educação e na administração do governo Igor Soares. Muito obrigada a todos e uma boa tarde. Não havendo nenhum vereador inscrito na ordem, na inscrição pessoal, gostaria aqui de convidar os vereadores a estarem participando conosco da próxima sessão, Câmara Itinerante, a ser realizar no dia 19, no Rosimeire, e dia 27, no bairro Bela Vista. Todos aqui foram convidados. Sobre a sessão de Deus, declaro encerrada a presente sessão.